palavra o deputado Carlos Cabral. Bom dia a todas e a todos novamente. Um prazer e uma alegria contar com a presença de vocês aqui nessa manhã para esse debate tão importante. Eu quero saudar aqui algumas pessoas que nos ladeiam nessa manhã, nessa mesa diretiva. O deputado Thales Barreto, que nos acompanha aqui nessa audiência. A professora Leila Brito, coordenadora técnica do DIEESE Goiás. A representante do Sindicato de Saúde e também representante do Fórum Goiano contra as Reformas da Previdência e Trabalhista, escolhida para representar o Fórum nessa solenidade, Flaviana Alves Barbosa. A representante da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás e conselheira seccional, doutora Marli Marçal. Saúdo aqui também e cumprimento de igual modo ao amigo, que me alegra com a sua presença aqui. Por duas vezes meu companheiro aqui de mandatos também, deputado, sempre deputado Mauro Rubem, que também é nesse momento presidente da CUT e representa aqui a CUT Goiás. Vou fazer algumas saudações aqui e, eventualmente, se alguma entidade que eu saudar, deixar de saudar aqui, não tiver avisado ao cerimonial, por favor, que se anuncie para que a gente possa fazer o registro para constar aqui em ata. Saudar aqui o Sintego, através de sua presidente, a professora Bia de Lima, o presidente da Comissão de Direitos da Pessoa com Deficiência Física da OAB Goiás, o doutor William Veloso, que eu tive o prazer de conhecer agora há pouco. O presidente do Fórum Goiano contra a Reforma da Previdência, João Pires Júnior. Presidente da Fundação de Previdência Complementar de Goiás e Brasil Central, Edson Nascimento. O presidente da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás, doutora Laura Campos Domiciana. Presidente da União Estadual dos Estudantes, Daniela Cruz. Presidente do Sindimetal, Eugênio Francisco da Silva. O professor de Direito da Universidade Federal do Estado de Goiás e presidente do PCdoB de Goiânia, querido amigo professor Nivaldo Santos. Presidente do FITRAE, Alain Francisco de Carvalho. Vice-presidente do Sindicato de Justiça, meu amigo Fabrício Duarte. Vice-presidente da Comissão de Direito do Trabalho da OAB Goiás, Leopoldo Siqueira Mundel. Coordenador-geral da FETRAF Goiás, o companheiro Gerailton Ferreira dos Santos. Coordenador estadual do DIEESE, Geraldo Porfírio Pessoa. Vice-coordenadora de Imprensa e Comunicação do SINTIFES Goiás, Camila Lohane. Secretário executivo da CSB Goiás, Eduardo Aires. Diretora do Sinteg, Elizabeth Machado de Moraes. O diretor de investimentos da Previcom, Murilo Luciano Souza Barbosa. A diretora de administração e finança do Sindifesp Goiás Tocantins, Vilma Alves de Almeida. O vice-presidente do Sindisaúde Goiás, Ricardo Manzi. Obrigado pela presença. Alguma entidade ou algum representante não foi aqui nominado? Que a gente possa registrar a presença. Por favor, vou pedir para o senhor falar, porque eu não enxergo muito de longe. Ah, perdão, é verdade. Representante aqui do mandato, o deputado federal Rubens Ottoni, está presente conosco aqui também. Mais alguém não foi identificado ainda? A diretora da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Seguridade Social, a Terezinha Aguiar. Muito obrigado pela presença, Terezinha. Mais alguém ainda não foi identificado? Todas e todos já identificados? Por favor. Gilmar Barros, diretor executivo do SINDI-MPU. Perfeito. Perfeitamente. Se alguém não foi devidamente identificado, por favor, também, não quiser proceder o registro agora, pode procurar o cerimonial que a gente vai proceder o registro da presença posteriormente. Senhoras e senhores, o debate dessa manhã nós consideramos de extrema importância e relevância em razão de ser um tema que afeta a todas e todos nós, indistintamente, a nação brasileira, o equilíbrio do nosso país e a sua sustentação, inclusive. Ao meu ver, e aqui é uma fala muito pessoal, uma análise muito pessoal,
a forma como está sendo debatida, e às vezes pouco debatida, e as informações talvez muito restritas, e a enxurrada de publicidade em cima da temática, tem sido feita para passar uma impressão à população brasileira de que a reforma, que até entendemos que a certo ponto é necessária, está sendo feita da melhor maneira possível, muito embora o meu entendimento seja da maneira divergente. Por isso, propus que a gente fizesse esse debate e convidei a deputada Flávia Moraes, que é uma das grandes debatedoras desse tema lá no Congresso, para que viesse também trazer um pouco da visão que ela tem compartilhado ali dentro do Congresso, para que ela passasse para nós. A deputada ela está terminando de vir de uma audiência que está acontecendo aqui no Centro de Convenções. Dentro de alguns minutos ela estará chegando e vai fazer conosco esse debate. Juntamente aqui com o DIEESE, que vai fazer conosco também uma fala técnica, com a OAB, que também nos ajudará, e o Fórum contra a Reforma da Previdência, que também fará o seu debate. E também contribuirá conosco o deputado estadual Thales Barreto, que está conosco nessa audiência, e é para quem eu vou, desde o início, já franquear a palavra. Logo após a exposição da mesa, nós vamos franquear o debate a todas as senhoras e senhores. Ok, nós vamos, lá no final, franquear todas as senhoras e os senhores o direito à palavra. Então, nós vamos, de acordo com as exposições que serão feitas, aqui no final a audiência vai proporcionar que todos possam, todos e todas possam também da palavra utilizar. Então, eu quero franquear a palavra ao deputado Thales Barreto, para que possa fazer aqui a sua saudação, sua fala inicial. Deputado Thales Barreto. Obrigado, bom dia a todos e a todas. Bom dia, gente. O povo está animado. Quero, primeiramente, parabenizar ao deputado Carlos Cabral, presidente também da Comissão de Tributação daqui dessa casa. Deputado, parabéns pela iniciativa dessa audiência pública, que nós sabemos da importância do tema, como o senhor disse, afeta todos nós. E a vinda também da deputada Flávia aqui será muito importante, até porque a deputada tem um posicionamento muito firme em relação a essa reforma e ela pode esclarecer muitos pontos importantes para nós. Quero agradecer também, cumprimentar a coordenadora técnica do DIEESE Goiás, professora Leila Brito, a presidente do Sindicato de Saúde, representante do Fórum Goiana contra as Reformas da Previdência Trabalhista, Flaviana Alves Barbosa, por sinal, prima minha, fico muito feliz, minha prima aqui está do lado. Quero saudar o representante da Comissão de Direitos Previdenciários da OAB Goiás e conselheira seccional Marli Marçal. Todas as outras entidades aqui já foram nominadas e pelo deputado Carlos Cabral, mas eu queria saudar a Bia, pelo Sintec, que sempre está conosco aqui, uma guerreira injustiçada por essa casa, viu, Bia? Eu quero que ficar claro aqui essa visão que nós temos. Você foi indicada para o Conselho pela sua entidade, e essa casa aqui fez um papel não agradável. Então, eu tenho certeza que... Mas você tem o nosso respeito, o nosso carinho, e não tenho dúvida que você vai contribuir muito ainda, e contribui muito com a educação de Goiás. E também, nosso querido deputado atuante, está fazendo falta aqui, viu, Mauro? Você é muito querido por todos nós. Eu e o Mauro já fizemos algumas viagens, discutimos, indo para a tribuna, com posicionamentos, grande parte, divergentes, mas sempre muito respeitosos, né? Respeitoso. Você... com certeza, já não é mais a mesma, faz falta, viu? E nós perdemos também o Luiz César Bueno, que é outro guerreiro, que sempre foi muito bom poder trabalhar, mas está aqui junto conosco. Deputado Carlos, o senhor estava ali conversando, mas eu quero parabenizá-lo pela iniciativa dessa audiência pública. Eu a fiz há 2 anos atrás, com a deputada Flávia aqui também, juntamente com o auditor da Receita Federal, Crésio, não sei se alguém teve presente. Foi o início do debate em relação à Previdência. O país hoje praticamente está parado em virtude dessa reforma, além de outras que devem vir. Mas aqui é um momento importante da gente ouvir, ouvir o posicionamento de cada entidade, ouvir os representantes, nos posicionarmos, tomarmos noção, porque eu tive até na sexta-feira com o relator da reforma. E eu vi um cara cansado, desgastado, tem muitas emendas dentro delas, e eu tenho certeza que esse momento aqui é importante para nós nos posicionarmos também e nos aprendermos o que nós concordamos e o que nós não concordamos. Nós sabemos que há necessidade de uma reforma, isso não tem como não ter, até mesmo pelo déficit
que hoje existe, mas que ela seja justa, que não sacrifique o trabalhador, que as pessoas que ganham mais têm que poder pagar mais também, isso é fato. A idade também é um fator que tem que ser posicionado, o país tem uma maior expectativa de vida, mas nós estamos aqui para ouvir, para aprender, eu quero aprender um pouquinho mais, fiz questão de estar aqui, até em virtude dessa primeira audiência que nós fizemos, acho que há 2 anos atrás, e eu tenho convicção que eu vou sair daqui com uma formação em relação à Previdência muito maior e melhor. Obrigado, presidente. Perfeitamente. Muito obrigado às palavras do deputado Thales Barreto. Eu só não dou conta de escutar os grandes devedores da Previdência vir ficar pressionando o Brasil para dizer que o Brasil vai parar a partir de agosto se não fizer reforma, principalmente quando eu escuto este banqueiro grande devendo a Previdência. E de grandes empresas, absurdamente. Né? E de grandes empresas que nós sabemos que não pagam, né? Isso é que, aí é que dói nos nossos ouvidos. E tem direito a financiamento, busca de recurso público e não recolhe nada. Antes da gente passar a palavra ao próximo aqui, só porque vai fazer uma intervenção aqui no barulho, o senhor Zezinho fez uma observação e eu vou concordar com ele. Ele pediu para colocar a bandeira do Brasil aqui e como a fita vai fazer um barulhinho, eu até estava achando que eu já estava azul demais. Você nem tá tô com a minha tradicional graveta vermelha. Aí as duas bandeiras que estão aqui já estão azul demais. Então nós vamos dar uma esparramada nas bandeiras azul aqui, vamos colocar do Brasil no meio para dar uma misturada nesse azul aqui da mesa. Então, antes de passar, para não interromper a fala da Flaviana, que é a próxima oradora, para não atrapalhar vocês a prestarem atenção, nós vamos atender o pedido do seu Zezinho, que está ali, falou, ó, vamos colocar uma bandeira do Brasil ali. Então, ó, vamos fazer isso aqui rapidinho para não fazer... Entenda, eu não estou fazendo uma crítica nenhuma das bandeiras não, viu, gente? Eu só achei que nós estamos muito azul aqui, concordei com o seu Zezinho, nós estamos azul demais aqui, então vamos dar uma colorida nessa mesa aqui rapidinho. A Bia já está brigando comigo, que eu não estou de gravata vermelha, dizendo que está faltando vermelho aqui. Vou fazer uma verde agora. Foi, inclusive, significativa essa colocada da bandeira do Brasil aqui nesse momento. Acho que foi... Bem interessante essa parada para a gente dizer que o nosso país, para crescer e se desenvolver, nós queremos colocar todas as pessoas no centro. Então, a centralidade na pessoa humana, na dignidade da pessoa humana, ela é muito importante, mas principalmente dizer que a gente não quer que não haja o princípio da solidariedade para a gente consertar as coisas, que eu acho que isso que sustenta uma previdência que seja, de fato, cumpridora do seu papel. Então, para a gente ser solidário aqui com todos, a gente fez essa pausa. Eu passo nesse momento a palavra à presidente do Sindicato de Saúde, que representa por escolha nessa audiência o Fórum Goiano contra as Reformas da Previdência Trabalhista, minha amiga Flaviana Alves Barbosa. Quero cumprimentar, né, pedir licença ao Carlos, cumprimentar a mesa toda, na companheira Leila, essa grande estudiosa que nos ajuda muito de ESE, né? E com isso cumprimentar a cada um e a cada um de nós que tiramos essa parte da manhã para a gente poder realmente discutir e encontrar caminhos para o enfrentamento de tanto retrocesso que tem encaminhado o nosso Brasil. Né? Então, aqui, representando o Fórum Goiano contra as Reformas Trabalhistas e Previdenciárias, né? O Sindicato de Saúde compõe este fórum, e a gente não poderia dizer aqui uma coisa muito importante, que esta reforma da Previdência, bem como foi a reforma trabalhista, é mais um desmonte das políticas públicas de Estado. Né? Isso tem que ficar muito claro quando um governo, como o que acabou de Temer, e este governo atual, faz essas grandes reformas macros sem pensar, né, em como manter uma política pública. Então, isso está muito claro para nós do Fórum, a importância de fazermos esse enfrentamento, porque isso é desestruturar a nossa política pública. Com promessas falseadas, né, de que o Brasil vai crescer e que isso não vai acontecer se não realmente não tiver um investimento em outras políticas. De contramão, ao invés de fazer políticas de crescimento, vem cortes na educação, cortes
na saúde, com a emenda constitucional 95, né? E agora com a Corte da Educação. Isso vai trazer para nós, o povo brasileiro, mais miséria, muito mais pobreza. E aí, com esta reforma trabalhista e agora com a reforma previdenciária, aí sim se consolida toda essa política de destruição, né? Então, ao pensar nesta reforma, mesmo que ela é necessária, que toda reforma é importante, de tempo em tempo avaliar, mas ela não pode tomar o caminho que ela toma. Ela toma o caminho de prejudicar os menores, de prejudicar quem sustenta o país, né? Porque hoje a classe trabalhadora que ganha aí um salário mínimo, ou pouco mais que salário mínimo, nós somos muito mais que 70% do povo brasileiro, né? E aí prejudicar com esta reforma é impedir o crescimento do Brasil. Precisamos sim criar mecanismo de fazer com que as pessoas que devem a Previdência realmente cumpra com a sua obrigação. Hoje o déficit da Previdência é muito grande porque há grandes devedores. E o interesse nessa reforma não é meramente fazer o Brasil crescer, é dar lucros aos bancos. Porque ao propor, tirar da Constituição esse direito da Seguridade Social, né, e tornar ela capitalizada, né, é dar mais lucros para quem já tem muito lucro, porque ele já não paga os impostos, já não paga a Previdência. Então, quer tirar dos menores para encher o bolso, né, dos grandes, dos banqueiros, das grandes empresas. Então, em nome do Fórum, o desafio nosso é muito grande, de a gente chegar a cada trabalhador e trabalhadora, a cada cidadão e cidadã do Brasil, e especialmente de Goiás, para a gente tirar, né, toda essa mentira que é imposta. As promessas que o governo faz de crescimento para o país, as promessas de geração de empregos, elas são falaciosas, que não existirá isso. Muitos dos municípios que vivem da reforma, da aposentadoria, né, vivem do BPC, simplesmente vão entrar em decadência. Muitos municípios brasileiros, que a fonte geradora da economia são os BPCs, são as aposentadorias, que às vezes do idoso cuida de toda a família. Então é muito grave, é momento da gente encontrar aqui caminhos de a gente poder estar mais próximo do povo, né, e para dizer ao povo que não podemos deixar mais essa mentira cair e nos envolver, porque a reforma trabalhista não trouxe até hoje nenhum emprego, e a reforma previdenciária também não vai trazer crescimento para o Brasil. O que cresce o Brasil é investir em educação, é investir no campo do trabalho e é investir em saúde pública, em prevenção e promoção. Isso sim faz. E o Sim de Saúde, junto com o Fórum, estamos firmes aí, colocando junto com os deputados estaduais, federais, com cada entidade aqui, para a gente enfrentar firme esta não a reforma previdenciária da forma com que este governo quer. Muito obrigada. Eu vou fazer uma alteração aqui na sequência, até que a deputada Flávia chegue. Então, nós vamos passar para as duas falas técnicas inicialmente. Em seguida, a gente vai, no final das falas técnicas, ouvir, então, o posicionamento da deputada, em razão dela ainda não ter conseguido chegar aqui por conta do outro evento que ela se encontra. Então, nesse momento, eu vou passar a palavra à professora Leila Brito, que vai fazer uma fala sobre a reforma da Previdência no contexto geral. A professora Leila Brito é coordenadora técnica do DIEESE em Goiás e vai nos falar, utilizando inclusive esse recurso aqui do lado. Se a senhora precisar do microfone sem fio, professora, quiser falar em pé, nós temos à disposição da senhora o microfone sem fio. Se quiser falar de pé, pode ficar à vontade, está aqui ao lado. Muito obrigado. Bom dia a todos e todas. Bom dia. Quero agradecer o convite do gabinete do deputado Carlos Cabral e cumprimentar todos da mesa e desejar que a gente tenha hoje aqui um excelente debate. Nós do DIEESE temos... Quero retificar aqui que ainda não tenho a honra ainda de ser professora,
Sou economista. É, em homenagem aqui aos professores, todos presentes, né? É, nós temos feito o DIEESE, o debate sobre a reforma da Previdência em vários locais da cidade aqui e também no município do interior. E temos observado que, de fato, é um assunto bastante controverso, né? É complexo, tem grande parte da população e dos participantes tem desconhecimento sobre, de fato, o que é a proposta e uma certa dificuldade de compreender a fundo, né? Quais são esses impactos que vão agir, né, sobre a vida da população. Então, nós aqui estamos empenhados, né, em mostrar dados, informações que vão, de fato, desnudar quais são as reais intenções, quais são os interesses envolvidos na reforma da Previdência. Eu acho que essa é a questão mais importante, né? E quando o governo apresenta um diagnóstico, a gente, quando vai analisar os dados, nós verificamos que há ali uma série de equívocos no diagnóstico sobre a situação da Previdência, né? Porque os dados reais apresentados, né, que as próprias fontes, né, do INSS mostram, não batem com aquilo que o governo discute no Congresso em relação à questão do déficit da Previdência. Então, esse é um ponto. O que é o equívoco que a gente considera, né, em relação à questão da Previdência? Primeiro que, ao fazer o diagnóstico, o governo desconsidera alguns elementos importantes. Primeiro, desconsidera as desonerações, desconsidera as sonegações, desconsidera os devedores da Previdência. Esse é um ponto. Outro ponto é que, ao analisar, fazer as contas, o governo não leva em consideração a Constituição Federal, no seu artigo 194 e 195. O artigo 194 da Constituição define que a Previdência ela foi criada para ser mantida pelo sistema pelas fontes que são definidas no artigo 195 da Constituição, compondo o sistema de seguridade. E, ao fazer as contas, o governo desconsidera isso. Desconsidera que tem uma série de fontes e recursos que são as fontes de financiamento do sistema de seguridade, do qual compõe a Previdência Pública. No artigo 194, há a definição de que o sistema de seguridade é composto pela assistência, a saúde e a Previdência Pública. No artigo 195, define que as fontes de contribuição são, né, a contribuição sobre lucro líquido, o COFINS, contribuição para o sistema do INSS, o PIS/PASEP, a arrecadação da Caixa Econômica para as loterias federais, tem um percentual sobre as importações, tem o percentual sobre a produção rural. Tudo isso são fontes de financiamento do sistema de seguridade. Ao fazer as contas, o que se verifica? Verifica que o governo está fazendo as contas da folha de pagamento, de contribuição de empregadores e de trabalhadores. Né? Em 2018, inclusive, foi desconsiderado o COFINS e a contribuição sobre o lucro líquido. Daí, o governo apresenta um déficit de 280 bilhões em 2018. Então, esse é o ponto. Então, eu trouxe aqui dados que mostram, não é? Mostram o número de devedores da Previdência
E mostra também que o governo, além desses elementos que eu citei, que são a Constituição Federal, que são os devedores da Previdência, que são desconsiderados, também desconsidera o nosso mercado de trabalho. O nosso mercado de trabalho há que ser considerado. Por quê? Porque quando o governo aponta esse déficit de 280 bilhões, nós vamos perceber nas contas anuais, nos anos 2000 até 2015, que a Previdência é superavitária. Ela é superavitária até 2015 e de lá para cá apresenta esse déficit, não apresenta déficit se nós considerarmos o pagamento dos devedores. Né? Então, se nós considerarmos as contas feitas conforme definido a Constituição Federal, considerarmos a contribuição sobre o lucro líquido e o COFINS e o PIS/PASEP, ela não é deficitária. Ela é deficitária quando se manipula as contas de forma conforme os interesses de apresentar um déficit. Esta é uma realidade apresentada por diversos estudos de especialistas, né? E nós do DIEESE estudamos isso. Né? Existe até um estudo de professores da Universidade Federal de Goiás chamado Pequeno Atlas sobre a Previdência, que mostra claramente isso. Né? Bem, então eu vou apresentar aqui para vocês, primeiro, porque que é um dos elementos que faz com que o desempenho da Previdência ele se altere, né? A partir de 2015. Nós tivemos aqui, eu vou até me levantar. Nós tivemos o crescimento econômico de 2003 até 2011, em média de 4,1% anuais. Ok? Então, a gente pode ver esse desempenho aí, crescendo a economia 5,8% em 2004, né? Aí, 3,2% em 2005, 4% em 2006, 6,1% em 2007, 5,1% em 2008. Tivemos o impacto da crise econômica em outubro de 2008, que impactou numa recessão em 2009, mas que houve um impulso, devido às políticas anticíclicas do governo Lula, de 7,5% em 2010. De lá para cá, a gente teve um desempenho um pouco menor, de 4% em 2011, 1,9% em 2012, 2013, 3%, e aí uma estagnação em 2014. Uma recessão acentuada em 2015, uma retração de 3,5%, em 2016, de 3,6%. E agora a gente está patinando em 1,1%. O que é que impactou isso aqui no mercado de trabalho? Porque só se gera emprego se a economia crescer. Se temos uma retração, aumenta o desemprego. Então, isso foi o que aconteceu em 2015. Nós tivemos, segundo a metodologia pela PME, o desemprego em 2014 foi 4,5%. Que não considerava o desemprego oculto. Considerando o desemprego oculto com a nova metodologia, porque a antiga pesquisa foi extinta, nós consideramos aqui, a partir de 2012, quando foi instituída a PNAD, né, a taxa de desocupação. Então, em 2014, foi 6,5%, considerando o desemprego oculto. Então, a partir da recessão de 2015, houve um crescimento, um salto de 6,5% para 9%. Em 2016, que foi o segundo ano de recessão, 3,5%, o desemprego dobrou para 12%.
estamos aqui nessa faixa de 11,8%, 12,4%, agora nós pulamos para 12,7% no último resultado que tivemos da PNAD. Bem, esses números aqui que nós colocamos, nós vimos aqui que são números sobre o mercado de trabalho. O que eu quero mostrar para vocês especificamente é que nós temos aqui em torno de 13 milhões de desempregados, 13,4. E nós temos, fora da força de trabalho, 65 milhões de pessoas, 93 milhões de ocupados, e desses 93 milhões de ocupados, somente 58,7 milhões contribuem com a Previdência. Desses 93 milhões de ocupados, 34,2 milhões não contribuem com a Previdência. O que eu quero mostrar com isso? Quero mostrar com isso que nós tivemos um aumento de desemprego. Esse aumento de desemprego que dobrou em relação a 2014 significa que são 7 milhões a mais de pessoas que não contribuíram com a Previdência. Que, portanto, o desempenho da Previdência, ele depende de atividade econômica, depende do desempenho da economia. Não é? É o contrário do que o governo analisa no seu diagnóstico. A Previdência não vai mudar o desempenho da economia, é o contrário. É a economia que vai tornar a Previdência saudável. A economia precisa crescer. E nós precisamos criar políticas públicas que modifiquem essa situação do mercado de trabalho. Por quê? Porque nós tivemos aqui a Previdência, ela não é a reforma da Previdência, ela não é uma medida isolada. Ela vem num conjunto de reformas que estão sendo implementadas a partir de 2016. Nós tivemos primeiro a PEC do teto, que é a PEC que congelou por 20 anos, não é? O orçamento da União. E se congelou por 20 anos, significa congelar recursos para políticas públicas. Não congelou na PEC de 2016, a emenda constitucional 95, que virou emenda constitucional 95, não se congelou os gastos com despesas financeiras, não é? Os gastos com a dívida pública, não se congelou. Se congelou apenas com políticas públicas. E isso necessariamente reporta a uma necessidade de reforma da Previdência, porque os gastos com a Previdência não se pode congelar. A Previdência, ela foi criada, não é? Esse modelo de sistema de proteção social que nós copiamos da Europa, não é? Nós copiamos na Constituição de 88 e depois foi regulamentando todas essas medidas de proteção social, implementando as políticas públicas, não é? Ela não é uma medida, não é a previdência pública, né? Se congela o orçamento da União, fica difícil de se implementar políticas públicas. Vai se extinguindo, né, as ações de políticas públicas. A Previdência, necessariamente, teria que atuar nesse sentido desse congelamento. Ora, o que é congelar por 20 anos o orçamento da União? É algo que não existe em nenhum país do mundo. Porque orçamento da União é algo conjuntural para ser administrado pelo Congresso, pela Câmara Federal, pelo Senado. Não é algo para se congelar por 20 anos, nem está lá dentro, sendo regulado pela Constituição. Por isso, força-se uma reforma da Previdência para reduzir gastos com a Previdência, ao invés de se trabalhar no sentido de uma política de desenvolvimento econômico que gere emprego e que, portanto, nessa estrutura, né, que foi criada a Previdência Pública com o sistema de seguridade, ela teria plenas condições de se sustentar, né, porque ela foi criada para ser mantida por esse sistema
e dentro de um contexto de crescimento econômico. Né? Depois teve, né, a lei da terceirização, que precarizou mais ainda o mercado de trabalho. Né? Por quê? Porque ao invés de terceirizar só as atividades meio, terceirizou-se as atividades fins. E terceirizando-se as atividades fins, significou mais a legalização de trabalhos precários também. Né? Legalizou-se trabalhos precários. Em seguida, né, e também compondo a lei da terceirização, contendo a lei da terceirização, veio a reforma trabalhista. A reforma trabalhista cuidou de precarizar mais ainda o mercado de trabalho, legalizando os contratos por tempo determinado, contrato temporário, os contratos de trabalho intermitente, né? Todos esses trabalhos que antes eram considerados precários foram legalizados e nem por isso deixaram de ser precários, né? Porque são trabalhos de menor rendimento e com condições de trabalhos precárias. Nós, o DIESE, criamos o Índice de Condições de Trabalho, onde nós mensuramos, antes e depois da reforma trabalhista, as condições de trabalho. E foi diagnosticado, através desse índice criado, que piorou muito, de forma muito acentuada, de forma muito brusca, as condições de trabalho. Né? Então, uma parte do emprego formal gerado, recente, são trabalhos que foram legalizados, precários, que foram legalizados pela reforma trabalhista. Né? E agora veio a reforma da Previdência. Então, faz parte desse contexto, todas essas reformas, de redução do papel do Estado. Redução do papel do Estado, ou seja, o chamado Estado mínimo. Tá? O que é que a gente tem a apontar em relação ao aspecto econômico dos impactos? Né? Primeiro que... É uma situação onde a reforma da Previdência, o que ela propõe é o desmonte do atual sistema de seguridade. De que forma? Ela retira o sistema de seguridade da Constituição e introduz o sistema de capitalização na Constituição. Esse é um ponto. Desmonta esse sistema e reporta as mudanças nas regras e critérios da aposentadorias e pensões, para acesso às aposentadorias e pensões, e também do cálculo de benefícios para a lei complementar. Isso faz com que essas mudanças de regras, e quais seriam essas regras, né, devem ser aprovadas, não por um quórum qualificado de 255 votos, mas de 308 votos. Ou seja, é muito mais fácil ser aprovado, né, todas essas regras. Então, esse é um ponto. Esse é um ponto. Em relação aos impactos, o que é que a gente verifica? Dificultou o acesso à previdência para a maioria da população, né? Para os rurais, para os professores, para as categorias consideradas mais frágeis no mercado de trabalho, com condições específicas de aposentadorias especiais, porque tem um trabalho em condições de insalubridade, né, de periculosidade. Todas essas pessoas, né, passaram a ser tratadas de forma igual, né, um mercado de trabalho diversificado. Então, esse é um ponto. E modificou a fórmula de cálculo, ou seja, se hoje o cálculo feito é dos 80% maiores salários, a média aritmética dos 80% maiores, agora passa a ser, a partir de 94, o cálculo de todos os salários, ou seja, aqueles salários da carreira inicial, que são os menores, porque em todos os trabalhadores no início de carreira têm menor qualificação e menores condições de acesso a cargo de maiores remunerações, passam a ser computados, e isso rebaixa o valor do benefício. Né? Esse é um ponto. A outra questão é que
Uma vez feito todos, aplicado todos esses critérios, verifica-se que há um menor acesso, uma menor abrangência da aposentadoria dos trabalhadores. Isso foi verificado no Chile, isso foi verificado em todos os países, não é? Na Argentina, na América Latina como todo, e na Hungria, por exemplo, na Europa. Então, quando a gente estuda tudo isso, a gente verifica que a abrangência diminui, ou seja, menos pessoas têm condições de se aposentar e se aposentam efetivamente, um menor número de pessoas se aposentam, e os benefícios são menores. Então, quando o governo diz, olha, isso aí vai fazer a economia crescer, na realidade, não vai fazer a economia crescer, porque vai diminuir aí, quando se diminui a abrangência, ou seja, a quantidade de pessoas que vão se aposentar e o valor do benefício, vai reduzir o consumo das famílias. E a gente sabe que um dos componentes do PIB que faz a economia crescer, dos mais importantes, é o consumo das famílias, não é? Então, se reduz, desaquece a economia, é o contrário do que o governo está pregando. Então, esse a gente considera uma falácia no diagnóstico do governo e na simulação que eles fazem de impacto, porque isso jamais vai chegar a esse ponto, né? O outro ponto é que não vai melhorar a situação fiscal do país com a reforma da Previdência, porque o que você está se propondo é um período de transição, ou seja, a emenda que está sendo proposta, a 06, ela é uma emenda que propõe um período de transição de quem está atualmente no mercado de trabalho, com regras mais severas, e que vai propor uma substituição pelo regime de capitalização. O atual regime, que é o de repartição, um sistema solidário, que tem um pacto de gerações, a geração atual da ativa contribui para quem está aposentado, e deposita recursos mensalmente no fundo público, passa a depositar numa conta individual. Ou seja, o atual regime de repartição continuará pagando os atuais aposentados, no entanto, não continuará recebendo. Isso vai dar um impacto de 5 bilhões, conforme os cálculos do Ministério da Fazenda. O próprio Ministério da Fazenda faz esse cálculo. Não é o atual Ministério, mas antes, quando vinham sendo feitos estudos por técnicos do Ministério, o impacto é esse. Portanto, vai dar um impacto fiscal severo para as contas do governo. Então, a gente não vê aonde está o fundamento quando o governo fala que isso vai melhorar a situação fiscal do país. Esse é um ponto. O outro ponto é quem vai ganhar com isso. Se os trabalhadores não ganham, vai reduzir o benefício, vai reduzir o número de pessoas abrangidas pelo sistema, não é? Porque num sistema de trabalho precário, caracterizado pela rotatividade, pela informalidade, onde trabalhadores de baixa renda não terão condições de contribuir com a previdência de capitalização, quem vai ser favorecido? São os bancos. Por quê? Porque os bancos são as instituições, os fundos de pensões, inclusive, vão gerir os fundos de previdência de capitalização. E vão ganhar porque tem taxas de administração grandes, né, acima de 20%, e vão aplicar esses recursos ganhando, está sendo estimado um ganho anual de 388 bilhões para os bancos com a capitalização, com a gestão da capitalização da Previdência. Portanto, o objetivo velado, que não é falado, ao contrário do que se diz, que é melhorar as condições da Previdência, assegurar a sustentabilidade da Previdência, o que vai garantir são alta lucratividade para os bancos, os banqueiros e os sistemas financeiros. Essa é a realidade. A
discussão de que a previdência não é sustentável no longo prazo, ela é uma falácia. Por quê? Porque a gente verifica, como eu disse antes, que a previdência foi sustentável nas contas que são apresentadas até 2015 e que, se forem cobrados os devedores e feitas as contas como devem ser feitas, né, como determina os princípios da Constituição, no seu artigo 194 e 195, a Previdência não apresenta déficit, nem o sistema de seguridade e nem a Previdência. Mesmo com a recessão, que foi verificada em 2015 e 2016, mesmo com a economia patinando, né, e mesmo com esse mercado de trabalho nosso. Por que isso? Porque a Previdência, ela foi feita para ser sustentada dentro de uma política macroeconômica saudável, que faz com que a economia cresça, que gere emprego e que, portanto, né, a Previdência, por isso tem um elenco de impostos, né, que são as fontes de financiamento do sistema de seguridade do qual a Previdência faz parte. Então, no geral, né, se gerir a Previdência de forma adequada, né, vai acontecer que a Previdência vai ser sustentável no longo prazo, né, e que nós não temos problemas outros da Previdência, a não ser o de gestão, a não ser esse de gestão. Por isso, a reforma que nós estamos precisando não é essa reforma que tira o direito dos trabalhadores, como está sendo proposto, e nem que desmonte o sistema de seguridade. O que nós estamos precisando é de uma melhoria de gestão, né? Então, esse é o ponto principal. Em relação à questão da comprometimento da idade, né, desmonte das faixas etárias, tudo isso que está sendo dito em relação à questão do envelhecimento da população. Esse também a gente considera que é outra falácia, porque quando a gente levanta as pesquisas, a gente verifica perfeitamente que a população brasileira ainda não está nessa faixa de envelhecimento que compromete as contribuições da Previdência. Nós temos uma faixa aí muito pequena ainda de população na faixa idosa no mercado de trabalho e dos que estão usufruindo da Previdência. O que se mensura é que esse comprometimento ocorrerá daqui a 40 anos, portanto, tem um tempo suficiente, né, para se planejar, né, o que se vai fazer daqui a 40 anos. Né? É claro que as precauções têm que ser tomadas, mas as precauções, elas estão no âmbito da política macroeconômica e não no sentido de desmontar a Previdência Pública. O que são essas precauções em relação à política macroeconômica? É nós garantirmos crescimento e desenvolvimento. O que é crescimento e desenvolvimento? Crescimento é nós garantirmos um patamar similar ao que nós vimos tendo desde 2003 a 2010, 2011, né? Em torno de 4% anuais, né? E desenvolvimento, o que significa isso? Significa garantir um crescimento distributivo, né, como a gente teve também nesse período. E para isso, quais são as propostas que, no nosso entender, deveriam estar sendo discutidas no Congresso e não essa? É a reforma tributária, porque é um dos principais problemas que nos faz colocar como um dos países que tem maior concentração de renda no mundo, é o fato de que nosso sistema tributário, ele é regressivo. Os ricos pagam menos impostos e os pobres pagam mais impostos. Por isso, nós somos um país muito injusto, de alta concentração de renda. Daí, quando nós tivermos, né, a reforma dos nossos sonhos, que nós
tivermos uma estrutura progressiva e que, de fato, como nos países desenvolvidos, né, os ricos pagarem mais impostos, é lógico e muito claro que a previdência será muito menos comprometida, né, em situação onde a população tenha mais oportunidades e mais condições de se sustentarem. Falta 15 minutos e tem um fundamental aqui que eu tenho que falar, que é o seguinte. Outra coisa, esse aqui eu considero que é uma das coisas mais fundamentais na discussão da Previdência, que não é colocada na mesa. No Congresso não é colocado, porque é óbvio que tem interesses envolvidos em quem está colocando a proposta de reforma da Previdência, que é um banqueiro, o senhor Paulo Guedes. Quando a gente vai no nosso orçamento, nós estamos verificando que o problema da Previdência, ele não é um problema tão avassalador, não é? Até pelo o caráter do gasto com a Previdência, não é? Por quê? Porque nós temos mais de R$1,065 trilhão do nosso orçamento, 41%, que é gasto com juros e encargos da dívida e rolagem da dívida. Esse é um problema. Por que que nós gastamos esse tanto no nosso orçamento com encargos, rolagem da dívida? Porque nós pagamos um dos juros mais altos do mundo, em torno de 6,5%. Apesar da queda de juros que teve no período recente. A gente teve um tempo aí que era 40%, no tempo de FHC era 40%. Agora, depois 12%, 14%, agora estamos em 6,5%. E diga-se que baixou porque a economia foi em recessão brutal. Se não baixasse, a recessão seria pior. Né? Esse é o ponto. Agora, aí a pergunta é, todos os países do mundo têm déficit público? Tem déficit público. Por que que acontece isso? Porque os recursos arrecadados em nenhum país do mundo, eles são suficientes para bancar o orçamento da União, de cada país. Isso acontece, quem estuda a economia sabe disso, né? Então, quando a gente analisa os dados de cada país, todos têm déficit, dívida pública. Por que que o Brasil está nessa situação? Por conta do perfil da nossa dívida. Nós temos uma dívida em que a gente paga os juros mais altos do mundo em curto prazo, 5 anos. Nos outros países, Japão, Estados Unidos, diversos países europeus, é pago a dívida de forma civilizada. Os juros são próximos de zero e são pagos em 40 anos. Se essa regra valesse no Brasil, esse rolagem, juros e amortização da dívida não seria 40. Ele murchava e restava o recurso nosso para a Previdência, um recurso nosso para as políticas públicas, inclusive Previdência, eles seriam muito maiores, de maior disponibilidade. Esse é um ponto, ok? Que a gente tem que analisar. Agora, é preciso enfrentar uma reforma bancária. A pergunta que faz é, por que que a gente tem esses juros tão altos no Brasil e os outros países não? Porque nós temos um monopólio bancário no Brasil. Oligopólio, aliás, né? Monopólio quando é um oligopólio. Nós temos um sistema bancário dos mais concentrados do mundo. Aqui é o paraíso dos bancários, dos bancos. Paraíso dos bancos. E precisa ter uma reforma bancária. Enquanto em outros países tem banco de todos os tamanhos, pequenos, médios, centenas de bancos, cooperativas, etc., são competitivos, aqui não é competitivo. Eles mandam no sistema produtivo. Impõem a taxa de juros. Claro que a taxa de juros é um mecanismo de política monetária. Ninguém quis dizer o contrário, é um mecanismo. Mas existem momentos em que a taxa de juros precisa baixar, como um momento de recessão, poderia estar próxima de zero e não está. Essa é uma imposição do mercado financeiro, do setor especulativo. Então, a decência de uma situação
de mudança para o Brasil passa por essa reforma bancária do sistema financeiro. E com esse governo, onde tem o ministro da Fazenda banqueiro, que está impondo goela abaixo uma reforma da Previdência que sacrifica a população para ter lucro do sistema financeiro, que é meramente especulativo, não se vai a lugar nenhum. Não se vai, nem se coloca na mesa isso que nós estamos colocando aqui. E mais, tem uma diferença em ter 41% destinado a juros, encargos e rolagem da dívida, que vai para o estoque a ser aplicado na especulação. Outra coisa é ter 24% do orçamento da União, ainda que menor, muito menor, metade quase, somente, do que se aplica em juros e encargos da dívida, mas que vai circular na economia em diversos municípios do interior, vai aquecer a economia, vai se transformar em consumo das famílias. A população brasileira só não é mais miserável, o idoso brasileiro não está nos pontos de ônibus pedindo esmola, porque tem a previdência, porque tem as pensões. Esse é o ponto. A previdência pública é distributiva. Se se acabar com o sistema de seguridade, deixa de existir esse sistema distributivo. Essa é a realidade. Entendeu? Então, o que nós temos que pensar? Quem precisa da previdência pública e do sistema de seguridade? É o idoso? Não é somente o idoso. A previdência e o sistema de seguridade, o chamado sistema de proteção, protege o trabalhador da hora que nasce, o cidadão brasileiro como um todo, não só o trabalhador, da hora que nasce até o seu último suspiro. Na invalidez, em qualquer situação. Na incapacidade, em qualquer idade. Ok? Então tem que se pensar nisso. E por isso, né, é importante que a gente discuta com os parlamentares, com a Câmara Federal, com o Senado, e, de fato, que a gente tem que ir nas raízes dos problemas. Né? Fazer um diagnóstico correto, garantir que a Constituição seja cumprida e que, de fato, para nós, a Previdência Pública, para os brasileiros e para o Brasil, não é um bicho de sete cabeças. A solução, ela está aí, nem para uma solução, como eu disse antes, para adequar uma gestão que, de fato, melhore o sistema da Previdência e que a solução para o problema fiscal e para a situação de crise econômica e política, ela está em uma proposta de desenvolvimento para o Brasil, uma proposta de crescimento. Né, que deve ser imediatamente apresentada e que até hoje, pelo que nós temos conhecimento, ela não existe. Tá? Como esgotou o tempo, vamos passar a palavra aí para outra apresentadora, tá bom? Um abraço. Essa mesa saúda a fala da economista Leila Brito, cumprimento. Saúdo o deputado Lucas Calil, que se soma a nós aqui nessa reunião. E já de imediato eu passo a palavra à representante da Comissão de Direito Previdenciário da OAB, conselheira seccional, doutora Marli Marçal, que falará sobre o benefício por incapacidade permanente por 7 minutos. Bom dia a todos. Primeiramente, eu cumprimento a mesa e... Tá ok. Eu agradeço o convite para participar dessa audiência pública, pela relevância do tema. Eu acho que a gente tem que discutir muito esse tema ainda antes de ter uma aprovação. Eu peço desculpa pela voz, mas é porque a gente tem falado muito sobre isso e eu já estou rouca de tanto falar sobre reforma da Previdência. Bom,
Mas o ponto que a gente quer falar sobre o benefício por incapacidade permanente é um dos pontos que os institutos de estudos previdenciários apresentou já na Câmara Federal sobre o valor do cálculo do benefício e alguns benefícios que não são contemplados ali no benefício de incapacidade permanente. Primeiro, como é de conhecimento de todos, o cálculo, a fórmula de cálculo dos benefícios foram alterados, de 80% dos melhores salários de contribuição de julho de 94 para cá. A previsão na PEC é de que esse valor ele começa de 60% do valor do salário de benefício. É uma média aritmética simples, você soma todos os salários de benefício que você tem e divide pelo número de contribuições que você tem. Você já vai ter um achatamento desse valor quando você incluir todo esse período, porque você vai pegar as 20% piores contribuições também que você tem. Então, você já vai ter um achatamento daquele valor do salário de contribuição seu. Quando você coloca isso em 60% para você iniciar e que você vai ter 2% para cada ano que sobejar os 20%, essa fórmula de cálculo, além de draconiana, ela não atinge no benefício por incapacidade. Ela fala que será de 100% esse salário de benefício se for contemplado com doenças ocupacionais ou acidente do trabalho. Ela não prevê, como é na regra atual, algumas doenças insidiosas ou aquelas doenças não planejáveis. Elas prevêem que, por exemplo, no caso de hoje, na regra atual de hoje, a qualquer segurado, qualquer trabalhador que tiver qualidade segurada, ou seja, você tem carteira anotada, você paga a Previdência Social, se você for acometido de alguma doença, por exemplo, uma doença insidiosa, como câncer, por exemplo, ou um AVC, uma paralisia, esse benefício seu ele é isento da carência toda, você não precisa pagar, contribuir por 12 meses para que você obtenha o seu benefício. Na regra atual, não, você tem que ter, além das contribuições, você vai começar com 60% dela. Não está contemplada a previsão dessas doenças insidiosas nesse benefício por incapacidade permanente. E a gente já questionou o governo sobre esse assunto, ele falou que isso vai ser pensado numa lei complementar. Então, se é uma PEC tão ampla e ela prevê toda a regulamentação de todo o sistema previdenciário, já deveria estar previsto ali essas doenças já elencadas ali na PEC também. Então, é uma preocupação nossa. Agora, você já colocando aqui, já indo mais adiante do benefício por incapacidade, que vai começar um câncer, por exemplo, alguém que tem um ano de contribuição somente, ele vai receber um benefício de 60% só do valor do salário de contribuição dele, e se ele vier a falecer, vai gerar um benefício de pensão por morte que vai ser só de 50%. 50%, mais 10 para cada, para cada dependente que tiver. Então, nós vamos pegar essa pessoa que ela passou na pior fase em que ela estiver, que ela vai estar dependendo da Previdência Social, num momento de doença, de invalidez, nós vamos reduzir ela à situação de miserabilidade extrema, e depois a família dele também vai estar na situação, os dependentes dele vão estar numa situação muito mais calamitosa ainda. Então, a nossa preocupação, a preocupação dos estudos, a gente vê que não é uma emenda fácil, não é uma emenda que vai ser fácil de ser aprovada da maneira como ela está, porque ela já tem 200 emendas nela. Então, se fosse uma coisa fácil de fazer, não tinha 200 emendas. Já tem mais de 200 emendas apresentadas por diversos parlamentares, por diversos institutos. Então, assim, nos preocupa esse valor, nos preocupa não ter essas doenças previstas e elencadas ali na PEC, nos preocupa a questão do BPC, quando ele define ali no BPC também a questão do patrimônio, que o valor do patrimônio para ser considerado um idoso ou um deficiente de baixa renda, a situação de miserabilidade, que a gente fala até um termo muito pejorativo, né, mas é o que está escrito, a situação de miserabilidade vai ser conferida com o patrimônio daquela pessoa. A renda per capita não pode ser superior a 1/4 do salário mínimo e o patrimônio daquele grupo familiar não pode ser superior a R$ 98 mil, que é o piso do Minha Casa Minha Vida. Então, como é que a pessoa vai ser considerada miserável porque ela tem um imóvel que valha R$ 98 mil? Para que ela tenha subsistência, ela vai ter que dilapidar esse pequeno patrimônio que ela já tem para poder manter-se, para poder alimentar-se? E esse valor fase, o que será pago também no BPC? Um valor de R$ 400 para o idoso
miserável, né? No caso, nós estamos falando de situação miserável, mas não, na parte pejorativa, não nesse sentido, é porque está escrito dessa forma na PEC. Então, se nós tivermos um idoso já numa situação de miserabilidade, com 60 anos de idade, para ganhar R$400, se ele tiver que dilapidar esse patrimônio dele, se ele precisar pagar aluguel, o que, que ele vai fazer com R$400? E se esse idoso chegar na condição de 60 anos para alcançar os 70 anos, que ele será beneficiado com um salário mínimo? Então, assim, são coisas muito preocupantes que a PEC traz, que joga tira da Previdência a missão que ela tem, que não é de dar lucro. A Previdência não foi pensada para dar lucro, a Previdência não foi pensada para poder equalizar o sistema financeiro do país, ela não foi pensada nessa forma. A Previdência foi pensada para ter proteção social do trabalhador. Ela foi criada, a Seguridade Social, para que o trabalhador pudesse trabalhar e contribuir de forma segura. Ele tivesse a proteção social do Estado para isso. Então, não podemos pensar numa reforma da Previdência de uma forma tão ampla e com essa finalidade de equalizar o sistema financeiro. Não é essa a finalidade da Previdência Social. Quando o governo fala também de acabar com a DRU, ele sempre falou que nós advogados sempre brigamos com relação à DRU, que, para quem não sabe, a desvinculação das receitas da União, foi criado desde 1994, foi criado o Fundo Social de Emergência, que vem sendo retirado dinheiro da Previdência Social, do Caixa da Seguridade Social. Esse dinheiro, quando o governo faz a conta do déficit, ele não conta o que ele vem retirando e o que ele não vem devolvendo para os cofres da Previdência Social. Ele não contabiliza esse valor, ele não contabiliza os subsídios ou as renúncias fiscais que ele faz também. Então, a Seguridade Social, ela não é deficitária, até porque ela não precisa também ser superavitária, ela precisa apenas equalizar, apenas que ela pague o que ela tem que pagar, só isso mesmo, mas ela não é deficitária se você contabilizar tudo isso que a gente colocou aqui, as renúncias e a DRU. Com relação à DRU, o governo traz uma proposta. Pode abrir o tempo para ela fazer a conclusão, por favor. Ele traz uma proposta de que vai retirar a DRU. Na realidade, ele não vai retirar a DRU, ele vai mudar a natureza das contribuições. Para que seja uma contribuição social, ela tem que ter finalidade e a vinculação do tributo. Então, se eu tirar a vinculação e a finalidade do tributo, ele vai virar um imposto comum, ele vai cair no caixa geral do orçamento da União. Então, ele deixa de ser de ir para o caixa da Seguridade Social para ir para o caixa da União, e o governo não vai precisar mais da DRU, porque ele vai ter acesso a esse orçamento para usar da maneira como ele quiser. Bom, foi apresentada já a nossa emenda, e eu espero que ela seja totalmente acolhida lá no Congresso Nacional, que seja avaliada dessa forma. Eu agradeço a participação. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Marli Marçal. Eu passo, nesse momento, a palavra ao deputado Lucas Calil para fazer a sua saudação. Em seguida, nós ouviremos a deputada Flávia Moraes. Meu muito bom dia a todas, a todos. Saudação aqui muitíssimo especial à minha amiga, companheira deputada federal, que já foi também deputada estadual, Flávia Moraes, que muito honra essa casa com a sua presença, com essa iniciativa de trazer o debate à nossa Casa de Leis, apesar de não ser da nossa incumbência direta tratar da reforma da Previdência, afinal ela é tratada em nível federal, mas muito salutar a iniciativa do deputado Carlos e da deputada Flávia de trazer para perto de nós aqui na Assembleia esse debate que, sem sombra de dúvidas, vai mexer com o futuro da nossa nação, sobretudo. Então, cumprimentar a Flávia, também cumprimentar aqui os deputados e amigos Carlos Cabral, deputado Thales Barreto, fazer uma menção aqui às amigas que compõem essa mesa, a Leila Brito, que é coordenadora técnica do Diese Goiás, professora, a presidente do Sindicato de Saúde, representante do Fórum Goiano contra as Reformas da Previdência Trabalhista, Flaviana Alves Barbosa, a representante da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás e conselheira seccional, Marli Marçal. E interessante, acho que é uma das únicas vezes que eu vejo essa mesa com mais mulheres do que homens. E faço... E faço
essa análise, porque um dos pontos que mais me chama a atenção nesta reforma é principalmente a questão das mulheres. Eu acho, tem convicção total e direta que as mulheres exercem um trabalho dobrado dentro de casa, às vezes cuidando dos filhos, dos netos. Tem que exercer o trabalho fora de casa. Muitas das vezes essas mulheres têm um salário inferior, passam por período de gravidez. Então, esse é um ponto polêmico que merece a nossa atenção total, principalmente as professoras. Essa mesa é composta por professora. E sem contar também no que já foi dito aqui do BPC, dos trabalhadores rurais, das mulheres rurais. Eu dou até um exemplo, que talvez a Flávia vai falar isso. Porque em muitas propriedades rurais, Leila, os fazendeiros assinam a carteira só do marido. Em muitas, eles assinam a carteira só do marido e incluem ali o salário da mulher, mas não do marido. E, então, nós temos que ter uma atenção muito especial para as mulheres do nosso país. E, além de vir aqui mais escutar do que falar, eu venho para também aprender um pouco do que está sendo debatido em Brasília, mas, além disso, venho por uma deferência que eu tenho pela deputada Flávia Moraes e me sinto muito bem representado pela Flávia em Brasília e aqui no estado de Goiás também. Portanto, eu sou liderado aí pela Flávia e eu tenho certeza que o voto dela a respeito da Previdência irá totalmente ao encontro daquilo que eu penso também aqui enquanto deputado estadual. No mais, agradecer muito a presença de cada uma, de cada um, de todos presentes aqui, e deixar a nossa Casa de Leis, a Assembleia Legislativa, sempre à disposição para bons debates, para que possa ser discutido aqui coisas que vão ao encontro daquilo que a nossa sociedade precisa e deseja. E desde já, Flávia, deixar um convite a todos. Amanhã nós vamos abrir aqui a Semana do Meio Ambiente. Eu sou presidente da Comissão de Meio Ambiente. Nós vamos começar amanhã com uma série de exposições, palestras. Uma coisa bem bacana aqui na nossa casa. Vai começar amanhã às 9:30 da manhã. E as palestras começam a partir das 10 horas. Eu vou ter o privilégio de abrir essa roda de palestras e contando um pouquinho também daquilo que a gente já fez nesses 5 anos aí de mandato à frente da comissão, mas sobretudo com respeito ao meio ambiente do nosso estado, cota zero, as captações de água de forma irregular, as denúncias que faltariam e ainda pode faltar água no nosso meia ponte para a sociedade. Então, quem tiver à disposição e quiser dar uma chegadinha aqui na Assembleia, amanhã a partir das 9:30, será um privilégio gigante para mim e para todos nós aqui da casa. Portanto, tenham todos um bom dia e agradeço a todos os palestrantes, a todos que estão aqui pela contribuição edificante na nossa audiência. Muito obrigado. Muito obrigado e cumprimento também ao deputado Lucas Calil. Agora, durante a fala da deputada Flávia Moraes, as senhoras e senhores que quiserem fazer as inscrições, a Luana, que é essa moça que está aqui em pé, vocês poderão sinalizar para ela, ela vai colher o nome de vocês e já vai fazendo as anotações para a gente, no final da fala da deputada, já abrir as inscrições da plenária. Então, a gente vai abrir e encerrar as inscrições durante a fala da deputada. E antes de passar a palavra para ela, só registrando aqui a presença dos nossos vários companheiros aqui do PDT, aqui de Goiás, e assim eu destaco o Assis, o Anésio e o Leonel, que são companheiros do partido. O ex-deputado Osair, que está ali, eu acho que já deve ter filiado no PDT, que ele está adesivado lá de PDT, dizendo aos senhores que ó, o Lucas também está namorando conosco aí para vir para o PDT, e fazendo essa fala, dizendo aos senhores que o nosso partido ele fechou questão contra esse texto da reforma da Previdência. Já foi na nossa convenção nacional, a deputada Flávia e eu, somos membros da nossa direção nacional do partido, e o PDT fechou questão contra esse texto da reforma da Previdência. Então, nessa saudação aos vários companheiros de partido que nós temos aqui, eu queria só fazer esse destaque. E, nesse momento, eu abro a palavra para sua consideração, talvez a mais esperada nessa manhã, deputada,
em razão de que está nas mãos da senhora aqui grande parte da contribuição e do debate que está sendo feito no Congresso e que todo mundo, com certeza, está naquela pergunta que não quer calar. A reforma desse jeito vai passar e, com certeza, nós estamos ansiosos por ouvi-la. Com a palavra, a nossa deputada federal, Flávia Moraes. Bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar com muito carinho, ressaltar aqui a importância dessa audiência pública em Goiás. Acho que o momento é oportuno para esse debate, para que nós possamos trabalhar e tentar amenizar danos diante da perspectiva da votação dessa reforma da Previdência. Queria parabenizar a iniciativa do deputado Carlos Cabral, deputado PDT, que tem sido parceiro nosso em várias audiências públicas de temas de grande relevância aqui para o Estado de Goiás. Inclusive, me entrega agora um relatório sobre uma audiência pública que realizamos aqui em relação à segurança das barragens de Goiás. Nós que fazemos parte da Comissão Externa de Brumadinho, trouxemos o debate para cá em parceria com o deputado. Foi um debate muito rico e que contribuiu para os projetos que vão ser votados essa semana em plenário. Queria cumprimentar o deputado Thales Barreto, deputado muito atuante, combativo, que com certeza engrandece muito essa audiência pública. Sua participação aqui é muito importante. Deputado Thales, todas as vezes que eu encontro com ele, ele me pergunta alguma coisa da Previdência também, como nós está preocupado com o tema. Queria agradecer muito a presença do deputado Lucas Calil, segundo ele veio aqui nos prestigiar, mas com certeza é um deputado também muito interessado nas causas sociais, tem percorrido aí todo o Estado, representando os nossos municípios, conhece o nosso povo de Goiás e sabe dessas demandas. Muito obrigado pela presença. Queria aqui cumprimentar Marçal, em seu nome, Marçal, toda a representação da OAB que se faz presente, a Marli, desculpa, que se faz presente aqui hoje e de público aqui colocar a importância que tem tido a OAB nesse debate, quanto é importante a OAB, esse posicionamento da OAB contra esse texto da reforma. A OAB, ela é uma referência significativa para todos os parlamentares daquela casa. Quando a OAB se manifesta, é uma referência importante, é um dado importante para qualquer votação daquela casa. Então, a sua presença aqui, desse lado, nesse debate, é muito forte, é muito importante, representando aqui a OAB. Queria aqui, cumprimentando a Flaviana, que está representando o Sindicato de Saúde, cumprimentar todos os sindicatos aqui e entidades aqui representadas, dizer que eu sou lá uma defensora da saúde humanizada. Para mim, nós só vamos humanizar a saúde valorizando os nossos profissionais. Nós temos lá sempre nos posicionado a favor das 30 horas da enfermagem, da nossa agente de saúde, estamos defendendo o plano de carreira também dos médicos. Enfim, nós temos aí uma luta em favor de todas as categorias que trabalham pela saúde do nosso país. E a gente fica feliz de ver você aqui nesse momento coordenando esse fórum, representando o fórum, parece que o presidente está aqui também, né? Representando o fórum de entidades que são contra essa reforma da Previdência. Eu queria cumprimentar aqui os nossos companheiros, né? Está aqui o ex-deputado Zair, que ilustra aqui o debate com a sua presença, nosso companheiro Joaquim, que foi superintendente da Conab, efetivo da Conab, tem lá um grande trabalho, os nossos companheiros, o Assis, o Anésio, que está aqui também, Leonel, que é um grande companheiro lá, PDT de Aparecida, nosso companheiro lá de posse, né, representando o Minguito, nosso vice-prefeito. E, enfim, queria... nós temos aqui a Bia, que representa o Sintego, está aí sempre na luta, Bia. O deputado Mauro Rubens, o ex-deputado, não está aqui, né? Eu vi o nome aqui, mas eu vi que ele não está. Mas é um deputado brilhante, foi um deputado brilhante, com certeza, um grande lutador nessa área. O presidente da Comissão de Direito das Pessoas com Deficiência, o William Veloso, está aqui? Está aí, William, que bom. Queria cumprimentá-lo. Fórum Goiano contra a Reforma, o presidente é o João Pires. Cadê o João Pires? Está aí também, João Pires. Presidente da Fundação da Previdência Complementar, Goiás e Brasil Central, Edson. Está aqui o Edson. Presidente da Comissão de Direito da Previdência da OAB, a Laura. Marli falou, a Laura está aqui também.
Ah, tá, Maura. Maura Campos Domiciano, teve um errinho aqui, mas meus cumprimentos, viu, Maura? Presidente da União Estadual dos Estudantes, Daniela Cruz, está aqui, cadê Daniela? Não está, não. Presidente do Sindimetal, Eugênio Francisco da Silva. Professor de Direito da Universidade Federal do Estado de Goiás, presidente do PCdoB de Goiânia, Nivaldo dos Santos. Está aí, professor Nivaldo, seja bem-vindo. Presidente do FITRAI, Alan Francisco de Carvalho, está aí. Vice-presidente da Sindicatura de Justiça, Fabrício Duarte. Vice-presidente da Comissão de Direito do Trabalho, da OAB Goiás, Leopoldo Siqueira. Coordenador-geral da FETRAF, Gerailton Ferreira. Coordenador estadual do DIEESE, Geraldo. Geraldo, está aí. Aqui eu quero cumprimentando também a Leila, fazer uma referência especial ao DIEESE em Goiás, pelo trabalho sério que tem feito. Enquanto secretária da Cidadania, tivemos uma parceria efetiva, criando o Observatório do Trabalho, fez um grande trabalho naquela época. O nosso respeito ao DIEESE. Vice-coordenadora da Imprensa e Comunicação do Sintifesgo, Camila Lohane, está aqui. Secretário Executivo do CSB, Eduardo Aires. Diretora de Sintego, Elizabeth Machado de Moraes, está aqui. Diretor de Investimentos da Previn, Murilo Luciano. Eu estou sem, deixa eu pôr aqui. Previcon, Murilo Luciano, está aí. Diretora de Administração e Finanças da Sindifesp Goiás Tocantins, Vilma Alves. Vice-presidente de Sindicato de Saúde, Ricardo Manzi. Mais uma entidade que estiver presente, os nossos cumprimentos. Acho importante a gente... Cadê o representante? Eu falei o nome do deputado, Rubens Ottoni. Levanta a mão. Ah, está aí, né? Acho importante... Sindicato dos Peritos Federais Agrários, né? Luiz Fernando de Matos Pimenta. Então, eu queria... Acho importante a gente fazer essa chamadinha, mas é mais para a gente se conhecer e se aproximando, né? Nós estamos aí vivendo um momento, eu falo, muito sensível, né? Com essa reforma da Previdência. A princípio, a minha manifestação é de que, com certeza, essa não deveria ser a segunda reforma a ser feita, nem a do trabalho a primeira. Nós precisávamos ter começado pela reforma tributária, né? Essa tinha que ter sido a primeira reforma discutida, né, no nosso país. Infelizmente, quando se trata de instituições financeiras, quando mexe nisso, há uma blindagem. E por isso, é mais fácil chegar na parte, muitas vezes, mais vulnerável. Né? Então, nós tivemos aquela reforma trabalhista que veio com o discurso e com a promessa de que ia gerar mais emprego no nosso país. E o que aconteceu foi o contrário. Hoje nós vemos aí uma escalada crescente do desemprego no Brasil. Hoje, da mesma forma, o discurso em defesa da reforma da Previdência é colocando que toda a economia do país vai ser salva, né, se for aprovada a reforma da Previdência. A impressão que eu tenho hoje, quando a gente percorre os ministérios, é que existe um represamento de recursos, de programas, de ações, até a votação da reforma. Tudo é condicionado à aprovação da reforma. E eu percebo claramente um exagero em relação a isso, né? A gente sabe que não é a reforma que vai resolver todos os problemas da economia do Brasil. E os problemas da economia do nosso país, eles não vêm única e exclusivamente das questões da Previdência. Então, a gente quer aqui deixar a nossa preocupação em relação a isso. Hoje, existe esse texto da reforma da Previdência. E aqui eu quero deixar claro, né, que eu não quero, nesse momento, ser irresponsável a ponto de dizer que o país não precisa de uma reforma da Previdência. Nós precisamos ter responsabilidade em relação a isso. Mas aí nós temos que dizer qual a reforma da Previdência que nós precisamos, que o Brasil precisa. E por que que a gente precisa de uma reforma da Previdência? E aí nós precisamos ter clareza disso. Não é porque ela é superavitária ou deficitária hoje, mas é porque hoje nós estamos vivendo aí um aumento
da expectativa de vida, um aumento da população idosa, e nós precisamos nos preparar para isso. Então, nós vamos ter aí um número muito grande de idosos no nosso país, um crescimento muito rápido, e nós precisamos nos preparar para isso. Mas o que a gente vê nesse texto da reforma, que está sendo apresentado para nós, é que, infelizmente, eles estão mexendo aí com os trabalhadores, com os segmentos mais vulneráveis da nossa sociedade. E aqui eu quero destacar alguns pontos que eu considero muito difíceis e preocupantes nesse texto que está lá. Um deles é o BPC, já foi colocado aqui pela Leila, foi colocado também pela Marli. O BPC, o benefício de prestação continuada, é um benefício assistencial, não contributivo, mas que hoje ele é a única renda de milhões de famílias do nosso país. O BPC, ele atende idosos e pessoas com deficiência de extrema vulnerabilidade, porque ele tem um recorte socioeconômico muito claro, uma renda per capita exigida de menos de um quarto de um salário mínimo. Isso é muito pouco. Então, o BPC, quando eles tentam trazer ele de um salário mínimo para R$400, eles vão colocar esses idosos, as pessoas com deficiência, em situação de extrema vulnerabilidade. E o que vai sobrar para eles é a mendicância. É ir para os sinaleiros pedir esmola por causa do apelo que eles representam na sua condição. Então, essa é uma questão muito grave para o Brasil. Nós vamos ter um retrocesso terrível se a gente não mexer nessa questão do BPC. Esses idosos e essas pessoas com deficiência, muitas vezes eram abandonados pela família, ficavam no quartinho lá no fundo, sem banheiro, sem condições nenhuma, e aí a família não tinha condição de parar de trabalhar para cuidar deles, ficavam sozinhos, e depois do BPC, a realidade dessas pessoas mudou. Hoje, muitas famílias do nosso país vivem dessa renda, e a família pode ficar em casa cuidando dessa pessoa com deficiência, esse idoso já ganhou um quarto melhor, já tem um cuidado diferenciado, tudo por causa dessa renda. Então, nós vamos ter um impacto social negativo muito grande se essa questão do BPC passar do jeito que está. Outra questão que nos preocupa muito, trabalhador rural. Trabalhador rural, ele tem aí um desgaste físico maior do que qualquer outro trabalhador. Trabalha no sol, o serviço é pesado, e a gente sabe que tentar igualar o tempo de contribuição do trabalhador rural aos outros trabalhadores é uma injustiça grande, vai trazer aí uma injustiça social muito grande para esse trabalhador por causa do seu tempo de aposentadoria. Aí nós vamos falar também da mulher, e aqui é uma questão que nos preocupa, o deputado Lucas já colocou, hoje, querendo ou não, grande parte das mulheres no nosso país são o homem e a mulher da casa. Quando o homem sai de casa, quem fica com os filhos, na maioria das vezes, é a mulher. E ela tem que trabalhar fora para dar conta dos filhos, e quando chega ela que lava, que passa, que cozinha, que dá conta de tudo. E por isso ela tem uma jornada maior de trabalho. E essa mulher muitas vezes não consegue estudar, ela acaba ficando só no trabalho, por isso ela vai trabalhar como diarista e muitas vezes ela não tem o trabalho formal. Muitas empresas não querem contratar mulher em idade fértil porque elas podem ter que pagar a licença maternidade. Tem a mulher que engravida nesse período, ela não pode trabalhar. Então hoje, em média, homens e mulheres contribuem 16 anos em média. Quando separa o homem das mulheres, as mulheres 10, 11 anos de contribuição em média que elas conseguem comprovar. Quando esse texto da reforma aumenta de 15 para 20 anos o tempo mínimo de contribuição, ele deixa essas mulheres, em grande maioria, fora da condição de se aposentar numa idade razoável. Então, a gente sabe que é uma questão também que nos preocupa igualar essas idades. E questão do professor também, Bia, é muito preocupante, né, porque os nossos professores estão na situação da aposentadoria especial e nós vamos ter duas situações. O que a reforma, o texto faz? É 40 anos para todo mundo. 40 anos para todo mundo. A mulher, trabalhador rural, professor. Professora mulher é 25, professor homem 30. Então, para 40 anos,
professor homem vai trabalhar 10 anos a mais, a professora mulher vai trabalhar 15 anos a mais para conseguir se aposentar. E é da mesma forma a mulher, né, que era a mulher que vai para 40 anos, que era 25, não, que era 30, a mulher vai trabalhar mais 10 anos e o homem que era 35 vai trabalhar mais 5 anos. Quer dizer, a mulher vai ter que trabalhar o dobro agora para ter direito a se aposentar como homem. Então, essa colocar todos com a mesma idade, com certeza, é uma justiça muito grande, é uma questão que nos preocupa. Outro ponto que nos preocupa nessa reforma é a questão da transição. Não existe uma transição, né? Então, eles estão simplesmente acrescentando o tempo que falta para completar 40 anos. A princípio, discutia-se um pedágio, uma transição, agora a conversa é o que falta para 40 anos. Então, esse texto ele precisa se movimentar em relação a essa questão, porque não é justo a expectativa criada para aquele trabalhador que já pagou e já contribuiu durante um bom tempo, que agora, quando ele está perto de aposentar, faltando um ano, a mulher, por exemplo, vai trabalhar mais 10, mais 11 anos. Né? Então, isso aí é muito duro, né? E é uma questão de mexer no direito adquirido das pessoas. Outra questão que nos preocupa também imensamente, a desconstitucionalização de alguns itens da Previdência, né? Porque hoje só podem ser mexidos através de PEC. Até hoje essa reforma não foi aprovada porque ela é uma PEC, ela é feita em PEC. E a PEC ela tem um quórum privilegiado, ela precisa de 308 votos para passar. Quem quiser aprovar vai ter que pôr 308 votos lá. Não é fácil, 308 votos naquela casa. Então, por isso que até hoje não foi aprovada essa reforma. E nesse texto da reforma, eles estão querendo deixar vários temas que agora são polêmicos para serem definidos depois em lei complementar, que vai precisar de um quórum de maioria simples. E aí é muito fácil passar. Então, isso vai fragilizar e deixar aí outras situações não resolvidas agora numa fragilidade muito grande. É uma questão que nos preocupa muito, essa desconstitucionalização de várias questões nesse texto da Previdência. Nós temos uma preocupação grande com a possibilidade da capitalização, que poderia ser interessante se fosse... O que nos preocupa no texto é que a capitalização vem sem uma definição muito clara. Às vezes, no texto, eles dizem que ela é obrigatória, às vezes ela é opcional, precisa de adesão. O texto ele se contradiz nisso, ele não consegue deixar uma segurança em relação à capitalização, nem uma clareza de como ela vai acontecer. E, na verdade, seria interessante se ela viesse para complementar, no caso, a contribuição obrigatória. Aquele que quiser chegar maior do que o teto, ele faria a capitalização. Seria interessante se pudesse ser assim. E a gente tem a questão da contribuição patronal na capitalização. Se deixar a capitalização opcional, qual o patrão que vai querer optar por outro, se ele pode ter a capitalização sem contribuir, se ele acaba sendo exonerado, se ele acaba sendo, se ele não precisa contribuir, que acaba sendo uma desoneração dele, né? A capitalização vai acabar sendo uma desoneração, né, do patrão. Então, ele vai optar, com certeza, sempre pela capitalização, porque ele não vai ter que contribuir com a parte dele. Então, isso aí, com certeza, é um grande equívoco, né, e pode ser aí muito grave para os nossos trabalhadores, sem contar a questão da pensão no caso da capitalização. A capitalização, ela prevê, se ela não for uma complementação, se ela for uma opção e a única opção, se alguém optar e for contar só com ela, ela não prevê a pensão por morte, é só uma indenização, ela não é muito clara em relação ao que acontece depois da morte. Ela fala no benefício de contemplar a pós-morte, mas não fala em pensão. Então, isso também traz, e aí depois vai ser regulamentado, mas isso traz uma insegurança muito grande, porque nós podemos ter aí o fim da pensão. Então, morreu, paga a indenização, acabou, não tem compromisso, não tem, e aí a família que vai ter que... Então, assim, a gente tem aí... várias preocupações, são muitas, a mexer com muita gente.
além dessas questões, e aí a gente tem que olhar tecnicamente cada uma, nós precisamos trabalhar a questão da estratégia, né? Hoje existe aí uma possibilidade real desse texto ser aprovado. Eu não quero dizer que vai ser, que não vai ser. Eu falo que existe uma possibilidade real desse texto ser aprovado, até porque se cria pela própria mídia, como eu falei aqui no início, uma sensação de que a economia está ruim por causa da reforma e que votando a reforma vai resolver tudo. E eu já quero deixar aqui, grava isso hoje, nós vamos conversar sobre isso lá na frente. Não vai resolver. E não é porque a gente não quer que resolva, não. É porque eles estão colocando nela uma expectativa que não é real, né? Claro que a gente precisa trabalhar nisso, mas o que eles estão colocando como expectativa pela aprovação da Previdência, na verdade, não é real. E aí a gente fica preocupado com isso, né? As pessoas muitas vezes não se interessando tanto pela dificuldade, o problema tão grande que vai ser a aprovação desse texto. Então nós precisamos trabalhar a estratégia. Nós temos lá o texto, em breve vai ser apresentado o parecer do relator. Nós temos mais de 200 emendas apresentadas, né? Muitas emendas, muitas parecidas, que vêm aí com o mesmo teor, né? E nós precisamos trabalhar essas estratégias, essa questão. O PDT tem um posicionamento contrário ao texto. Meu, particularmente, meu voto deve ser contra, né? Vai ser contra esse texto da reforma, mas nós precisamos estar preparados para que a gente possa amenizar danos caso ela seja aprovada, mesmo contra o nosso voto. A gente não pode, porque vota contra, garantir que ela não vai ser aprovada. Então, se ela for, aí nós vamos votar os destaques. Esse é o procedimento. Vota o texto principal e se destacam essas emendas. E aí nós vamos votar emenda por emenda. E aí a gente precisa muito do apoio de vocês. Nós estamos lá, o nosso gabinete está de portas abertas, nós temos lá uma consultoria da casa que pode nos ajudar, a OAB tem tido um protagonismo muito forte dentro daquela casa, e a gente queria estar à disposição e queria pedir ajuda. É muito volume, são muitas questões técnicas, não dá para você pegar, olhei tudo e já vi, não, é uma coisa que requer um determinado estudo, e a gente precisa de ter o apoio para a gente poder depois entrar firme naquilo que realmente a gente vai conseguir segurar, que vale a pena, né? Então é importante, viu, Marli, que a gente possa estar fazendo esse trabalho conjunto, né? A princípio a gente é contra o texto, mas diante de uma aprovação, o que, que a gente vai trabalhar nesses destaques para a gente ver? Eu já coloquei aqui vários pontos que nós nos preocupamos. O PDT ele fez um voto em separado, o PDT ele tem uma proposta de reforma, por isso é que eu digo, nós somos contra esse texto, mas nós não somos contra uma reforma. Então, o PDT ele tem uma proposta também de reforma, que é bem diferente dessa que está lá, e a gente deve apresentar esse voto em separado. Mas ele só é votado se for derrubado. Aí essa é uma emenda aglutinativa, não são vários projetos. É uma emenda que vai contemplar vários temas. Ela, com certeza, nós vamos estar defendendo. A gente pode mandar uma cópia, viu, para quem estiver interessado. A gente manda para o gabinete do deputado Carlos, e ele vai fazendo aí interlocução para nós, e nós estamos lá à disposição, né? O que a gente precisa nesse momento, segurar, né, algumas perdas que a gente está aí na iminência de ter. Eu falo que cada mandato, eu estou no quinto agora, cada mandato que a gente começa, a gente entra com a expectativa de conquistar, de avançar, né, mais leis, mais projetos, e eu confesso que eu estou um pouco frustrada, porque a gente começa esse quinto mandato e querendo coisas novas, e a gente está tendo que correr atrás do que a gente tem, com perdas significativas e estruturantes, e que a gente nem imaginava que a gente ia passar por isso. E aqui eu quero citar o corte das universidades, né, públicas, federais. Isso para nós é muito grave. Nós estamos ainda com a perspectiva de acabar com o ensino público gratuito no nosso país, porque depois do corte de despesas, a hora que as faculdades não derem conta mais, as universidades, o que, que vai acontecer? Aí vem um projeto para nós para autorizar a cobrança das mensalidades.
E aí nós vamos ter, só os ricos vão poder fazer, cursar o ensino superior no nosso país. Isso para nós é um retrocesso, né? E a gente sabe que é uma questão que a gente precisa segurar. Então, por enquanto, a nossa luta para demover esses cortes e a gente poder manter os investimentos nas universidades federais, nos institutos federais do nosso Brasil, porque isso foi um grande avanço. E há pouco tempo também o armamento por decreto, que é uma coisa que nos preocupa muito, né? Um decreto que permite para mais de 20 categorias o porte de arma, que é ter uma arma no coldre, né? Eu tenho feito essa pergunta porque a impressão que a gente tem é que a população quer isso, né? Mas não é não, viu, gente? Eu tenho perguntado todos os dias, eu falo com 400, 500 pessoas, um ou dois levantam a mão. A maioria da população é contra esse armamento em massa. Nós sabemos dos desafios e dos problemas que a gente tem com segurança pública, precisamos armar melhor a nossa polícia, ter mais polícia na rua, investir em segurança, melhorar o sistema penitenciário, manter preso o bandido, que muitas vezes é preso e solta. Nós temos que melhorar muitas coisas, mas colocar uma arma na mão de cada cidadão, e agora o fuzil, né, que eles autorizam no decreto, com certeza não é a solução. Nós vamos ter muitas mortes por motivo banal, né? Então, ali a pessoa bebeu um pouquinho, tomou raiva, tira a arma, mata, depois vai arrepender, mas aí é tarde, né? Então, isso é muito temeroso, é uma questão que foi colocada por decreto, mas a casa também, nós estamos trabalhando através do projeto de decreto legislativo para derrubar o decreto, porque a gente sabe que isso também é um grande problema. Eu sei que eu estou saindo um pouco do assunto, mas só para colocar aqui o desafio que é hoje a gente lá correndo atrás dessas questões, ainda tendo que avançar, né? Agora a reforma ela é iminente, a votação é iminente, vai acontecer, é difícil segurar essa votação, vai acontecer, e vamos ver aí em que tamanho que ela vai acontecer. Da nossa parte, eu quero aqui mais uma vez me colocar à disposição, né, e dizer que nós estamos lá para tentar segurar o que a gente der conta dentro dessa tentativa de tirar aí direitos do nosso trabalhador, do nosso povo brasileiro. Então, fica aqui as nossas palavras. Muito obrigado. E a nossa saudação às palavras da deputada Flávia Moraes. Senhoras e senhores, conforme nós combinamos, as inscrições estiveram abertas durante a fala da deputada. E eu tenho 11 inscrições que foram feitas aqui sobre a mesa. E adotando a mesma prática que eu sempre adoto nas audiências públicas em que eu sempre convoco aqui e coordeno nessa casa, são 12 horas e 18 minutos. Nós temos 11 inscrições e eu queria combinar com a plenária, porque o nosso objetivo é, de fato, também proporcionar à plenária a oportunidade do debate. Nós sempre temos aqui de praxe 2 ou 3 minutos para a plenária utilizar para cada um poder se manifestar. E nós temos esses recursos aqui que marcam o tempo, que não nos deixam, além daqueles moços que ficam ali naquele aparelho de som, que quando esse tempo atinge, ele corta o microfone automaticamente. Então, não é muito gentil, mas é do nosso sistema ali. Quando coloca o tempo para marcar, deu a marcação, o microfone automaticamente, o computador corta. Então, eu quero combinar com os senhores e senhoras antes, se nós convencionamos 2 ou se convencionamos 3 minutos. Então, vamos fazer para a gente não criar debate, porque já eu não tenho problema, que nós podemos ir até a hora que os senhores quiserem, as senhoras quiserem, a gente continuar no debate. Mas vamos por votação de plenária, que assim não tem necessidade de debater, né? Vocês já sabem quanto tempo nós ficaremos aqui, 22 ou 33 minutos, e depois a devolutiva da mesa ainda. Então, os que acham que 2 minutos contemplam, por favor, levantam as mãos. Os que acreditam que 3 minutos será necessário, por favor. Eu vou ter que votar de novo, porque algumas pessoas... 2 minutos, quem acha? 2 minutos ganhou, deputado. 3 minutos, quem acha? 2 minutos, então, acabou vencendo. Presidente, eu posso registrar aqui, que eu não falei aquela hora, Terezinha Guiar, da Confederação Nacional dos Trabalhadores e Seguridade Social. Que dedão, Terezinha? Ah, que bom. Saudar o meu amigo, o conselheiro da OAB estadual, doutor Moacir, também, que acaba de chegar ali. Então, seguindo aqui a ordem das inscrições, eu vou
abrir a palavra primeiramente a Terezinha Aguiar, representante da CUT e do Sindifesp. A senhora tem microfone à frente da senhora? Está funcionando os microfones da mesa? Ok. Logo após a Terezinha será a Daniela, também tem microfone, então está tranquilo. 2 minutos, Terezinha, por favor. Bom, boa tarde, já é boa tarde, né? A todos, a todas. Boa tarde, moçada. Queria cumprimentar a mesa aí, cumprimentando a deputada Flávia. E aos demais, e ao plenário, a Flaviana. Então, eu vou cortar aqui 50% da minha fala, né? Mas eu queria chamar a atenção, deputada, que a Previdência Social ela nasce da iniciativa dos trabalhadores, seja lá na Alemanha no final do século XVIII ou aqui no Brasil em 1923. E, no entanto, né, essa proposta de reforma que está sendo colocada aí para nós não é a proposta da Central Única, não é a proposta do Sindifesp, como não é da CNTSS, creio que não é a reforma que nós precisamos. Nós entendemos que a justificativa de levantada, e a Leila trabalhou muito bem isso, do déficit fiscal, da crise econômica, além do próprio governo colocar que a reforma previdenciária, a previdência no Brasil é generosa, nós entendemos que quem tem interesse, está com interesse nessa proposta, é banqueiros, rentistas e empresários. E isso significa para nós que vai ser um desastre total na vida do povo brasileiro. E nós não podemos aceitar isso. Para nós, a proposta ela começa com duas coisinhas, talvez, muito simples para nós. Arrecadação e fiscalização. Por que que nós entendemos que é isso? Porque hoje, o quadro de desoneração fiscal é muito grande no país. O quadro de fraudes maior ainda. Um outro ponto que nós chamamos a atenção é a necessidade de autuação dos Concedo a palavra à Daniela, presidente da UE, em seguida a doutora Maura, também tem microfone à disposição, então está fácil. Por favor, Daniela. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar a mesa no nome dos parlamentares Carlos Cabral e da Flávia, e a nossa representante do Fórum Goiano, Flaviana. E é sempre muito importante, quando a gente traz esse assunto de projetos de lei, de reformas, a gente ter uma base técnica também, né? Então, quero parabenizar a professora Leire e a Marli por ter trazido esse embasamento para a gente, e que ficou muito claro, né, que essas reformas, e o que a gente está pautando aqui, a reforma da Previdência, teve, na parte da Leire, ela falou, beneficia quem?
não beneficia os trabalhadores, não beneficia a população, beneficia os bancos, né? Então, a gente está vivendo um efeito dominó aqui no nosso país, que é o desmonte dos serviços públicos, né? Então, vai lá da emenda constitucional número 95, que congela investimentos na saúde e educação por 20 anos, depois a terceirização, que flexibiliza os direitos trabalhistas, depois a reforma da Previdência, e essa chantagem que agora está fazendo no Congresso, que é: se não passar a reforma da Previdência, vai ter cortes de 30% na educação, para as universidades e institutos públicos, né? Então, a gente está vendo, está bem claro, que estão tirando o direito da população brasileira, né? E como a Terezinha falou, que nós, os movimentos sociais, que representamos trabalhadores, os estudantes, a parte da educação, nós temos uma proposta, que é o fortalecimento desses serviços públicos, que é fortalecer a educação, gerando uma mão de obra mais qualificada, gerando uma competitividade no mercado de trabalho e que desencadeia no desenvolvimento econômico, né? E, para finalizar, aqui está presente vários representantes de entidades sociais, né? Trabalhadores, estudantes do ramo de educação, do campo, da cidade, em que nós estamos fazendo essa proposta, né? Pode conceder o som para ela concluir? Só de observar aqui a fala da Terezinha e da Daniela, eu vou ser um pouco desrespeitoso com a deliberação, porque eu também acho que 2 minutos não dá nem para estabelecer a linha de raciocínio. E aumentar 1 minuto, aí a gente vai ser bem rigoroso com o tempo, que dá para todo mundo fazer o raciocínio, e a gente vai aumentar só 11 minutos no tempo final, então acho que vocês conseguem ser complacentes comigo, né? Mais 1 minuto, então, para concluir o raciocínio. Obrigada pela sensibilidade e pedir também mais sensibilidade nessa pauta, porque aqui tá várias entidades sociais que estão falando: olha, a nossa proposta é maior investimento nessas áreas. E o que está aparecendo é que o Congresso, às vezes, tem uma postura de falar o seguinte: não, aqui nós não estamos para servir o povo, aqui nós estamos para dar essas deliberações dessa forma, né? Então, pedir mais sensibilidade para escutar as entidades sindicais, movimentos sociais, os representantes dessas classes, né? Porque essa é a voz do povo. Como a gente fez inúmeras manifestações, dia 15, dia 30, foi um exemplo disso. No dia 14, estamos convocando uma greve geral com vários segmentos, né, dos trabalhadores, da educação, da saúde, do campo e da cidade. Então, a população está na rua pedindo, falando que somos contra essas reformas, né? Então, quero agradecer aqui aos parlamentares estarem fazendo essa audiência pública, mas contar com os senhores na hora dessa votação e para defender o que o Fórum Goiano está pedindo para vocês e ter maior sensibilidade com as nossas deliberações, né? Obrigado. Concedo a palavra, já deu tempo de acertar o time aí, beleza. A doutora Maura Campos, vice-presidente da Comissão de Direito Previdenciário e conselheira da OAB. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, as pessoas da deputada Flávia Moraes e do Carlos Cabral, e dizer que, além de tudo que foi dito aqui, a minha preocupação, entre todas as outras, é com o trabalhador rural. Mesmo porque eu tenho várias parentes que é da área rural, e é mais desgastante para eles do que para nós da cidade. Isso é uma verdade. E dá para essas pessoas ao mesmo tempo de contribuição que os da cidade vai sacrificar eles um pouco mais. Além de tudo, pede que os trabalhadores rurais paguem uma mensalidade de R$ 600. Me diga uma coisa, como é que um trabalhador rural, que de renda familiar, vai poder pagar os R$ 600 mensais? E outra, tem trabalhadores do Nordeste que não chove 2, 3, 4 anos. Como é que eles vão ter esse rendimento para pagar essa aposentadoria dele e de toda a família? Outra coisa, e se esses trabalhadores
precisarem do BPC, que vai ter R$ 400, que não vai ter um 13º, que não vai passar para os demais familiares, que acaba com ele, no caso de sua morte. Então, é um desmonte muito grande que essa reforma vai trazer para os trabalhadores. Além do que eles não vão ter como fazer a capitalização, como esses trabalhadores rurais, que não têm como pagar o seu salário, R$ 600 por mês, e ainda investir na capitalização para uma futura pensão para ele e nem para os seus trabalhadores, para os seus familiares. Então, essa parte do trabalhador rural me preocupa muito. Era isso que eu teria para dizer. Obrigada. Muito obrigado. Concedo a palavra ao Dr. Leopoldo Siqueira, vice-presidente da Comissão de Trabalho da OAB. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa na pessoa da deputada Flávia Moraes e também a doutora Marli, nossa companheira de OAB. Bom, fazendo uma análise rápida do histórico legislativo, de algumas questões legislativas de Brasília, a gente tem que mencionar a reforma trabalhista, Lei 13.467, de 2017, que nasceu e foi aplicada em menos de um semestre, certo? Entrou em vigor dia 11 de novembro, no dia 14 de novembro tivemos que ter uma medida provisória para tentar regulamentar ou tentar lapidar uma rocha que foi jogada goela abaixo em menos de um semestre de prazo. E por falta de uma habilidade do governo federal, essa medida provisória caducou-se no mês de abril de 2018 e voltamos à estaca zero. Não me incomoda um processo legislativo rápido, desde que ele seja efetivo e que não venha violar e contrariar os princípios constitucionais. Esse é o grande compromisso que nós da OAB teremos. É bem sabido que trata-se de uma PEC e pode sim modificar algumas situações, mas nós da OAB estaremos atentos, principalmente para a observância do princípio da isonomia. Não tem como nós tratarmos de forma igual trabalhadores rurais e trabalhadores urbanos, homem e mulher. Cada classe tem a sua peculiaridade, precisa ser tratado dessa forma. Ainda mais quando se fala de professores. Ontem eu estava vendo uma reportagem no Fantástico, da forma que alguns professores estão sendo tratados dentro da sala de aula. Nunca antes tivemos a necessidade de proteger tantos os professores como no momento atual, e agora vem uma situação aí querendo modificar esses benefícios dos professores. Bom, em resumo, é esse o pensamento e o comportamento que nós da OAB teremos. Defenderemos com todas as forças os princípios constitucionais e é essa a grande lição que nós precisamos. Não vamos regulamentar um país, a economia de um país miserável com uma previdência social. Então, automaticamente, isso vai ferir bastante o princípio da isonomia, e aí nós estaremos atuando com todas as forças para que isso não ocorra. Obrigado pela atenção. Perfeito. Eu peço o microfone sem fio para nos auxiliar. A professora Bia de Lima, presidente do Sintego, nesse momento. Bom dia ainda, porque quando não almoçamos ainda é bom dia. Quero agradecer as palavras gentis do deputado Thales Barreto, da defesa sempre do deputado que tem feito uma defesa importante, eu tenho acompanhado, Carlos Calil, muito obrigada. E quero aqui agradecer a todos e todas que estão na luta conosco, e a deputada Flávia Moraes. Quero dizer que para nós é importantíssimo já sair daqui sabendo da sua posição. Na nossa conta, então, agora teremos 3. Então, dos 17, nós não vamos ter que correr atrás de muitos outros. E acho que a tarefa está todo mundo aqui, que é presidente, entidades e tal, para que a gente possa correr atrás de cada deputado federal, porque não será fácil. O ataque está sendo orquestrado, financiado pelo governo federal, mas também com o apoio dos governos estaduais. E por quê? Justamente porque tira dos governos estaduais, municipais e do governo federal a contrapartida para essa reforma. Para nós, deputada, professoras e professores, essa reforma destrói fundamentalmente toda a nossa carreira.
ter um professor com 65 anos na educação básica, trabalhando, a qualidade vai embaixo. Nós não teremos como de resistir. Se hoje nosso povo já está adoecendo, já está com a situação dificílima, porque é um nível de estresse muito grande, por isso nós temos aposentadoria especial. E acabar com a nossa aposentadoria especial de 25 anos, jogar para 40, é o fim da picada. Mas nesse caso, eu quero rapidamente dizer aqui, não ter o regime solidário, o governo quer empurrar para a capitalização, porque aí fica só o trabalhador encarregado de contribuir com a Previdência. Tira os empresários, tira a parte do governo e ficamos nós na berlinda. Porque aí depois é problema nosso, se nós dermos conta de sobreviver, se nós não tivermos como sobreviver. Porque não vai ter o regime solidário. Por isso nós precisamos, mais do que nunca, impedir essa visão catastrófica que o Paulo Guedes está colocando, e como se isso fosse resolver os problemas orçamentários do planeta, não é nem do Brasil. É um absurdo isso, a enganação que está sendo envolvida a população, como foi na reforma trabalhista, de dizer que iria ter postos de trabalho, que teríamos resolução dos problemas de trabalho, e no entanto está aí, 13 milhões de desempregados. A mesma coisa vai ser com a reforma da Previdência. As pessoas vão morrer, vão suicidar, vão ter problemas cruciais do ponto de vista das políticas públicas, e por isso mesmo, todos nós, não apenas serviço público, mas todos os trabalhadores e trabalhadoras, precisamos estar juntos para fazer a defesa contra a reforma. Obrigada, professora Bia. Vou passar a palavra também ao professor Assis Brasil, membro da Hugo Posse, no município de Aparecida de Goiânia. Nosso bom dia a todos, a deputada Flávia, nossa companheira de partido, nossa defensora no Congresso Nacional. Parabenizar o Carlos Cabral, nosso deputado do PDT, pela iniciativa. Parabenizar a nossa antecessora na fala, Bia, nossa companheira de grande, de muito tempo. A Leila foi muito feliz nas colocações. Pena que o tempo foi muito curto, né, Leila, para você expandir mais o seu pensamento. E falar que estou indo a Brasília permanentemente, inclusive recentemente visitei a deputada Flávia, e percebi a publicidade que é feita lá na esplanada dos ministérios. Eu nunca tinha visto aquele ministério tão ostensivo, aquela esplanada tão ostensiva, com a mídia que o governo está fazendo para aprovação dessa famigerada previdência colocada. Eu gostaria até de colocar aqui, Carlos, que mesmo que o tempo seja muito curto, Aparecida é o segundo município do estado de Goiás. E nós merecemos receber essa audiência pública lá através do Legislativo Goiano. Eu sugiro aqui que nós façamos uma audiência pública no município de Aparecida, porque o povo de Aparecida, o povo de Goiás, o povo do Brasil precisa saber mais dessa previdência, para combater mais esse tipo de trabalho que está sendo feito pelo governo que se estabeleceu. E quero aqui colocar para o DIEESE, para a Assembleia, para a OAB, que aquele tipo de mídia que está sendo feito contra o nosso povo, a OAB também, todas as instituições, façam a mídia contrária a isso. Muitos sindicatos já estão colocando, o fórum também é uma responsabilidade muito grande nisso, e que nós façamos isso com um volume maior de publicidade a favor da Previdência, e principalmente divulgando a Previdência que o PDT está colocando aí. Eu vi por alta a Previdência, mas eu quero assim, mergulhar na questão da sugestão do PDT Nacional, e eu gostaria que essa fosse colocada também pelo PDT em Goiás, viu, deputada Flávia? Que a Previdência colocada, a sugestão de Previdência e o voto em separado seja colocado mais forte no estado de Goiás. Então, essa é a sugestão da mídia, e parabenizar todas aquelas pessoas que estão acompanhando esse processo de perto. Muito obrigado, Assis. Concedo a palavra ao Fabrício Duarte, presidente, vice-presidente do Sindicato de Justiça, sindicato ao qual também sou afiliado, por sinal. Quero, inicialmente, parabenizar meu amigo Carlos Cabral pela iniciativa,
que eu acho muito importante trazer à luz e aos olhos da sociedade como um todo, a realidade dos fatos, que foi tão bem colocado pela Leila, né, de forma tão didática, porque o governo está apresentando argumentos que, na realidade, é de inversão proporcional, né? E são apenas falácias, que isso precisa ser trazido, e esses debates inicialmente produzem isso. Quero parabenizar todos os nossos representantes legislativos que se disporam a participar disso, porque é importante eles saberem que a população está se posicionando contra isso. Isso é totalmente insatisfatório, como está sendo colocado. Quero parabenizar a deputada Flávia Moraes por ter contextualizado tão bem o cenário como ele está sendo constituído, que é justamente a desconstrução de um todo, desde o armamento até proposituras de empreendimentos que, em detrimento ao nosso meio ambiente, querem trazer Cancuns para o Brasil, né, de forma descabida, despensada e descompensada. E quero fazer um pedido aqui, complementar, principalmente a fala do Assis, que é preciso demover não só o PDT, mas a sociedade como um todo, trazendo a mídia para o nosso lado, trazendo a mídia a consciência daquilo que está sendo proposto, porque isso é um verdadeiro confisco da essência constitucional do nosso sistema previdenciário, a essência da solidariedade. Quem vai estar abandonado, quem vai estar arcando com as consequências dessa mudança, né? E em benefício de quem isso está sendo proposto. A gente espera que o PDT tome o posicionamento de ser protagonista nesse sentido, de trazer aos olhos da sociedade a realidade, a verdade dos fatos, a verdade dos interesses, e demover os demais legisladores que estão participando desses debates no Congresso Nacional a cair na realidade da sociedade brasileira. Nós não queremos perder a essência do nosso sistema, que é a solidariedade. Nós não queremos arcar com as consequências de más gestões públicas do passado e também do presente para satisfazer a vontade do mercado financeiro capitalista. É isso que a gente espera do PDT nesse momento. Eu agradeço pela participação de todos. Muito obrigado. Concedi a palavra aqui à deputada Flávia, que em razão de outra agenda ela vai precisar se ausentar. Nós temos mais alguns inscritos. Eu peço desculpas, mas eu estou com compromisso desde o meio-dia. O seu Leonel está ali esperando o pessoal. Já está 40 minutos atrasado, mas o deputado Carlos Cabral vai receber as outras falas. E depois a gente dá um retorno. Eu queria, já adiantando, retornando àqueles que eu ouvi, que eu fico muito satisfeita de ouvir e saber que nós temos aqui em Goiás tantas pessoas que, assim como nós, estão preocupadas, estão lutando, estão de bandeira erguida, né? Nós não podemos desistir, viu, Bi? Estamos aí, vamos atrás, vamos buscar mais parceiros, mais companheiros, né? Para que a gente possa evitar, e se não conseguir, diminuir os impactos dessa reforma que vem aí, que é avassaladora. E em relação à questão da fiscalização, da desoneração, é com certeza uma discussão para a reforma tributária, né, também, que eu acho importante. A Previdência depende disso, mas é uma questão que deve ser reafirmada na reforma tributária, que está sendo discutida também. Claro que ela vem depois, infelizmente, mas é uma questão que, com certeza, nós vamos acatar, vamos levar e vamos acompanhar. Viu? A gente quer aí receber essa contribuição. Por fim, eu quero aqui parabenizar a todos, né, que estão participando nessa luta. Meu gabinete é o 738 e estamos lá à disposição para que a gente possa contribuir com essa discussão e esse debate lá na casa. Viu? Um abraço a todos e me perdoem pela minha antecipação da saída. Eu não gosto de fazer isso, mas realmente eu não consigo mais prorrogar a minha estadia aqui. Tá? Um abraço carinhoso a todos. Obrigada. Vou conceder a palavra ao Hitley, Relações Institucionais da UE. Não está presente. Então, Rubens Donizete, o presidente do PSTU. O microfone é o Rubens. Ah, está lá. Boa tarde a todos. Boa tarde. Eu gostaria de fazer um discurso bem inflamado aqui.
Mas em razão do público e do tema que nós estamos discutindo, eu acho que não é necessário, porque todos têm consciência do quanto é prejudicial essa reforma da Previdência. Então eu gostaria de fazer só algumas, chamar os companheirados para algumas reflexões, principalmente os parlamentares, os representantes de partidos políticos. Nós sabemos, todos nós sabemos claramente qual é o verdadeiro problema da crise que afronta o Brasil. Não é nada da Previdência, nada, nadinha da Previdência Social. E na Previdência nós sabemos também que não existe rombo nenhum, o que existe é roubo. Os grandes empresários, as grandes empresas não pagam, elas devem bilhões, mais do que o déficit que existe anunciado. E outra coisa, esse déficit é mentiroso. Tanto é que foi o ano passado, companheirado, foi feita a CPI do Senado sobre a Previdência Social e demonstrou isso, e todo mundo se cala. A grande questão do Brasil chama dívida pública, não tem outra coisa, é dívida pública. Obviamente que quem faz esse câncer se aprofundar são os políticos, esses que administram o país. Mas o problema é a dívida pública é só para beneficiar banqueiros e nada mais. Essa reforma é para beneficiar somente o capital financeiro. Nós temos um governo aí que é feito, foi construído e se sustenta na base das mentiras, do fake news o tempo todo. Um ministro da economia que vai lá e que mente, faz chantagem, dizer se não houver reforma o Brasil vai quebrar. Mentira! O que ele quer realmente, ele representa o grande capital e ele representa o sistema financeiro. Ele disse lá em Dallas recentemente que o Brasil está disposto a vender até o Palácio do Planalto. Quer vender todas as riquezas, o subsolo, tudo, tudo quer entregar. Olha só, o Brasil é a oitava economia do mundo. Como pode ser a oitava economia do mundo estar nessa situação de pobreza toda? Isso é ilógico, isso não faz sentido. E outra coisa, a omissão de todos os governantes, de todos os governos, desde 88, após a promulgação da Constituição, está lá no artigo 26 dos atos das disposições constitucionais transitórias, que é nessa, a auditoria da dívida seria feita em um ano, e ninguém fez. Não fez, sabe por quê? Porque quem os banca é, é o grande capital, é o sistema financeiro, então tem esse compromisso. Então, a responsabilidade nossa de lutadores é fazer esse debate. E é no dia 5, agora, no dia 14, na greve geral. Então, por isso, os parlamentares, a OAB, a gente tem que dar amplo apoio, principalmente financeiro. Porque as entidades sindicais e de luta foram esmagadas por esse governo. Então é papel de nós fazer essa reflexão e fazer essa luta. Porque só a luta muda a vida, companheirada. Então 14 de junho é greve geral para barrar de vez essa reforma. Muito bem, obrigado ao Rubens Onizete. Concedo a palavra ao Hitley, Relações Institucionais da UEC, que acabou de retornar ao plenário. Oi, gente, bom dia, quase boa tarde. Não podia deixar passar essa oportunidade de mais uma vez reforçar aí o recado dos estudantes, que nesse momento tão complicado da vida brasileira, a gente não se foge à luta. É necessário agradecer a realização de uma audiência como essa. Promover esse tipo de espaço é fundamental para a gente ajudar a aumentar a compreensão do povo brasileiro do que está acontecendo. Então, eu inicio agradecendo aí a organização dos mandatos do deputado Carlos, da deputada Flávia, do Fórum, que é um instrumento muito grande de articulação e organização dessas entidades, dessas pessoas que lutam em defesa do direito do povo brasileiro. E aí a gente se encontra numa série de ataques, uma série de desmonte dos nossos benefícios, dos nossos direitos, e essa reforma da Previdência é um dos maiores, se não o maior, dos ataques que a gente vem sofrendo. E aí, nesse momento, a estudantada também se sensibiliza, a gente também quer se aposentar, a gente também quer ter o direito a uma aposentadoria digna, e a gente sabe, se não se organizar agora,
enfim, a paulada vai vir grande. Então, a necessidade da gente estar contando com esse tipo de espaço e pedindo apoio aos deputados, que é quem vai estar lá votando, que é quem vai ter o poder de passar ou não e de como passar essa reforma, é fundamental essa nossa mobilização. Então, é nesse sentido que a gente precisa se organizar e pressionar os outros deputados federais. São 17 deputados federais do nosso estado. A gente precisa ter um contato mais próximo, a gente precisa estar no pé desse pessoal particular para que escutem a voz das ruas, escutem a voz do povo. Os últimos atos de rua aí, a gente levantou a pauta de ser contra a esse modelo da reforma da Previdência que está sendo apresentado. Então, a gente tem demonstrado que a gente está mobilizando e as ruas estão dizendo que não querem essa reforma do jeito que está sendo apresentada. E a gente precisa dar essa continuidade. E aí eu não tenho dúvidas nenhuma que uma das maiores ferramentas nossa é, inclusive, a greve que a gente vem preparando para o dia 14. A gente entende essa necessidade de estar nas ruas e de gritar bem alto e ocupar os espaços que a gente tem oportunidade para, de uma forma mais eficaz, tentar barrar essa reforma. E aí, dia 14 vai ser um marco na história do nosso país. Eu não tenho dúvida nenhuma de que a gente vai incendiar essas ruas novamente, como foi no dia 15, como foi no dia 30, e dia 14 está prometendo. Eu acho que a palavra que nos motiva é que cada dia vai ser maior. Cada dia a nossa vontade de lutar, a nossa mobilização vai ser maior, cada dia a nossa articulação vai ser maior, e a gente precisa ter em mente a força da nossa juventude, a força dos nossos sindicatos e a força da união de todos esses setores que se preocupam em discutir, se preocupam em apresentar propostas alternativas e, mais do que isso, se preocupam em sair para as ruas e dar um recado em alto e bom som: essa reforma não vai passar. E se passar, aí o... Concedo a palavra ao William Veloso, presidente da Comissão dos Direitos das Pessoas com Deficiência Física da OAB Goiás. Boa tarde a todos. Boa tarde. É uma pena a deputada ter se ausentar, né? Que na verdade nós queríamos externar para ela os nossos agradecimentos pelo envolvimento dela em relação às nossas demandas. Cada grupo acaba tendo matérias afetas, né? Então, se essa reforma da Previdência ela é danosa para a sociedade, para o segmento das pessoas com deficiência, ela é perversa, ela é extremamente dolorosa, porque a maioria das pessoas com deficiência, infelizmente, no nosso país, vive numa situação de miserabilidade completamente dependente do Estado para ter um mínimo de dignidade, se é o que podemos dizer. Então, a nossa preocupação é muito grande. O desespero de mães, deputado, só para o senhor ter uma ideia, o desespero de mães que até então tinham, mães de filhos, pessoas com deficiência, que tinham aquela preocupação, mas ao mesmo tempo sabendo que estavam amparados aí, que no final da vida, quando viesse a falecer, pelo menos aquela deixar para a pessoa com deficiência, para o filho, para o dependente, uma pensão para que ele pudesse, com muita dificuldade, porque ia perder a pessoa que mais os auxilia, mas pelo menos ia deixar um valor que isso poderia ser revertido aí para pagamento de um cuidador, enfim. E o desespero é tão grande, isso chega para nós lá na OAB, então nós temos as companheiras aqui de comissões, o tempo todo, o desespero dessas pessoas que não dormem mais, não conseguem, nunca mais conseguiram ter uma vida de calma, quando imagina quais os impactos que vão ser em relação a essa perda, porque a lei é muito vaga em relação ela coloca num dos parágrafos, o artigo 28, se eu não me engano, é que essa avaliação ela vai ser feita após o falecimento do pai ou da mãe ou do responsável, enfim. Então, isso vai trazer uma insegurança muito grande, está trazendo insegurança muito grande. E outros pontos, né, como o tempo de contribuição das pessoas com deficiência para se aposentarem, a questão
da perda dos 100% do valor que iriam receber, só 50% e mais 10% de cada dependente, o benefício de prestação continuada ser atrelado e ter um ponto, como a nobre colega nos falou, em relação ao valor do patrimônio que a pessoa tem. Enfim, uma série de coisas que nós estamos lutando em Brasília a semana toda. Eu fui semana passada para lá, vou voltar essa semana novamente, porque eu acho que é um trabalho de todos nós em conjunto que vai fazer com que essa reforma, caso ela seja aprovada, ela deixe de fora alguns pontos que vão torná-la ainda mais perverso. Muito obrigado. O próximo inscrito era o senhor Luiz Pimenta, mas eu vejo que ele se ausentou. Eu queria saudar aqui o doutor Tadeu, advogado, e assim cumprimentar a OAB Goiás por seu envolvimento e seu protagonismo nessa discussão. Vocês vejam que a OAB está em peso aqui no debate, várias comissões, conselheiros aqui, então cumprimento e faço esse destaque. Eu até ia dizer para o Donizete que a gente deveria apresentar a Fatorelli para o governo federal, mas eu acho que não adianta apresentar nada para essa turma que está... Sinceramente, se for algum estudo, me parece que é a nossa até perca de tempo, né, Rubens, apresentar alguma coisa para eles, porque eu acho que estudo é uma coisa que falta muito para eles, inclusive, então parece que é meio perda de tempo, né? Mesmo que chover no molhado, ou como a gente diria lá em Rio Verde, no interior de Goiás, é igual lavar porco, não resolve nada. É verdade, eu acho que a única saída seria essa. Senhoras e senhores, eu vou agora abrir para as três falas da mesa. Em razão de ter terminado as inscrições, eu só preciso fazer uma observação. Esse auditório está reservado para uma outra atividade que se inicia agora às 13h30, e já me vieram aqui recomendar o encerramento da atividade em razão das inscrições da próxima atividade já iniciar agora às 13 horas. Eu não quero de forma alguma aqui pressionar, mas eu preciso ser justo com o encaminhamento, até porque o pessoal está ali na porta me dando sinal ali, fazendo assim com a mão. Um jeito bem gentil de dizer, olha, a gente precisa de entregar o auditório. Então eu vou passar aqui para as considerações em razão dos debates, e aqui por ordem eu vou inicialmente conceder a palavra à doutora Marli, pela OAB, para fazer as suas considerações finais. Bom, as considerações finais que a gente tem para fazer é com relação ao que o colega falou, o presidente da Comissão de Portador de Deficiência, que é uma preocupação além do BPC, a aposentadoria do deficiente. Não se tem mais nenhuma vantagem em ser deficiente, porque o tempo de contribuição exigido do trabalhador comum é menor do que o tempo de contribuição exigido do deficiente. Então, ela praticamente tornou inócua aquela lei complementar que deu direito à aposentadoria do trabalhador com deficiência, e também ela não vem a previsão dessa mesma regalia para o servidor público deficiente. Então, tirou todos os direitos, todas as conquistas já alcançadas pelo deficiente até agora. Então, a PEC, ela é draconiana com relação ao deficiente. Ela é ruim com a mulher, ela é ruim com o portador de deficiência. A gente vê, o único ponto que eu entendo que é bom, que seria interessante continuar estudando, é com relação às alíquotas. Somente com relação às alíquotas, para melhorar o financiamento e o custeio da Seguridade Social. Mas ela, em vários pontos, nesses pontos, com relação à mulher e o portador de deficiência, ela é draconiana mesmo. Muito obrigado, inclusive pela brevidade, contribuindo conosco. Passo a palavra à Flaviana para suas considerações. Então, já encerrando essa audiência, eu quero agradecer muito ao deputado Carlos Cabral por mais esse momento importante que aqui ele traz para nós, os goianos, né, a gente poder juntos nos fortalecer, né, nesta luta contra essa coisa, né, vamos dizer, né, que essa, nem vamos falar que é uma lei. E eu quero aqui chamar a mesa a todos para a gente dar resposta às ruas no dia 14. Quero aqui parabenizar os estudantes aqui na pessoa do companheiro ali. Está bonito, foi bonito todas essas duas, e eu acredito que dia 14 vai ser melhor ainda quando a classe trabalhadora do campo e da cidade e os estudantes estiverem juntos, porque nós somos capazes de transformar. Então vamos acreditar na nossa força, na nossa capacidade, né, e das nossas lideranças, e como deputado, a deputada também, Flávia, né, e tantos outros que possam nos apoiar
né, e a gente fazer mais uma história de luta e de conquista em nosso país. Um grande abraço a todos. Obrigado. Concedo a palavra, agora eu não vou chamar, mas, Leila, você veja aqui que está anotado em todos os nossos rascunhos de professora, mas pela sua exposição inicial extremamente técnica, podemos até chamá-la, mas a economista, a professora economista Leila Brito, pela aula que nos deu aqui no início. Não tem esse cacife ainda de professora. Acho muita honra, né? Então, eu acho que com muita justiça, todas as perguntas foram direcionadas mais aí aos deputados. E eu acho que, apesar da deputada estar avaliando que tem grande possibilidade de ser aprovada, acho que a gente não pode descansar enquanto, né, não tiver um desfecho aí, tentar que não seja aprovada. Porque acho que o principal, mesmo que tenha alguma modificação em algum artigo da proposta da emenda constitucional, não é isso que vai alterar, né, profundamente aquilo que nós queremos. O que de fato a gente não quer é que seja desmontado o sistema de seguridade. Então, para isso que nós vamos lutar, e para isso a gente tem que ir para a rua e temos que nos mobilizar. Tá? Então, obrigada pelo convite, pelo espaço, pela oportunidade, vamos continuar a discussão e a mobilização. Eu também acredito na força das ruas, né, e que sirva de exemplo o que aconteceu à França agora há pouco tempo, agora que por muito menos do que o que nós estamos passando, o país virou de cabeça para baixo, né? A força do povo nas ruas é que é capaz de deter essa onda horrível que nós estamos vivendo de ataque aos nossos direitos sociais. Agradecendo a presença de todas e todos, declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado.